Boa noite, galera. De novo, boa noite. E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais uma live aí de Eurotruck viajando pela Europa, aonde vocês vão presenciar este caminhoneiro aqui, pobrezinho de maré de si, que está fazendo sua vida pelas estradas da Europa como um empregado freelance, juntando dinheiro para a compra do seu primeiro caminhão, para se tornar um futuro empresário do ramo de transportes na Europa. Bom, queria agradecer aí o pessoal que está aí, o Lucas Pereira, Eduardo Castro, Arthur Medeiros e o Eduardo Castro novamente. Muito obrigado, pessoal, pela presença de vocês, o apoio e toda essa parte aí de ajuda aí na live, no canal. Valeu mesmo. É por vocês que eu tô aqui hoje. Senão eu não ia fazer essa porra dessa live, eu ia ficar jogando. Mas enfim, vamos começar aí então. Já tem pessoalzinho aí. Eu dei umas tweetadas lá, não sei se vocês viram. Enfim. Aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui só no Twitter, ver se tem mais alguma coisa aqui. E a gente já começa dirigindo o negócio. Eu botei o banner e tal, joguei o canal, mas normal. Vou fechar o Twitter, que qualquer coisa eu recebo minha mensagem no Skype. Vamos começar a viajar então, sem mais delongas. Deixa eu tirar esse aviso aqui, que já foi. Quem ajudou, ajudou. Quem não ajudou, não ajuda mais e já era. Vou deixar assim bonito. E o jogo já tá aberto. Deixa eu pôr aqui. Bonito aqui para vocês. Vocês querem com facecam ou sem facecam? Vocês decidem. Acho que não precisa ver minha carona feia, né? Só no intervalo eu abro e tal. Eu acho que não há necessidade. Ou vou pôr? Porque eu vou. Essa live aqui provavelmente eu vou exportar ela lá pro YouTube, pro pessoal assistir depois. Oh, o Ala, o Aki. E aí, o Ala? Até vou voltar aqui, peraí. Até vou voltar aqui. E aí, o Ala? Quanto tempo, brother? O Ala é amigo meu aí do YouTube também, de tempos aí. Tem canal, não sei se ele, eu acho, ele tinha dado uma parada, mas acho que agora já voltou, né, o Ala? Pessoal, ele tá lá no meu canal, lá dos Paranauê, lá. Bora aí fazer uma viagem nessa bagaça, então. Você tá convidado, seja bem-vindo a entrar aí na cabine do nosso caminhão. Quem que retweetou aqui? Quem deu um RT? Eu acho que foi o. Aí, o Ala. O vulgo William Buovo. Aí tudo tranquilo no mamilo? Esse bicho. Ô, Ala, pô, tu podia estar aqui pra nós dar umas risadas sem imitar o Silvio Santos. Esse bicho é fera, velho. Nós fazia a maior zoeira nas lives. Eu com o Ala. O bicho é forte. Então vamos nessa, vamos sem mais delonga. Pois é, o Ala tem um canal, tava parado. Acho que tá fazendo live quando dá. Ele tá aí nos comentários. Bom, vamos aí porque eu já tô enrolando essa moçada aí faz um tempo, tava comendo. Deixa eu ver aqui se tá pegando a tela certinho, pessoal, porque aqui. Eu vou botar facecam ou sem facecam? Diz aí pra mim. Cara, eu tô usando o Skype, velho. O Skype é o que eu tô mais usando. Aí, se você quiser, eu abro aqui, você participa da live aqui e nós anima essa moçada. Você tem meu Skype aí, né? Um pouco vai na caçamba, um pouco vai lá junto no Step. E é isso aí, Eduardo. Não dá nada. Eu vou deixar o Skype aberto aqui. Provavelmente os caras vão me chamar Bemo, Portal, os caras que conversam comigo aqui no Skype. Mas eu acho que eu tenho você no Skype. Ah, com Facecam? Beleza, então eu vou pela maioria, já que vocês querem ver essa beldade que sou eu. Só tô abrindo Skype aqui, que essa bagaça aqui é meio travado. Vamos ver se não vai zoar minha conexão, mas acho que não. Não deu drop, eu faço aqui na Twitch, que pra mim é bem melhor. Bom, eu estou online aqui, tá, Wala? A hora que você quiser, deixa eu ver se eu não me lembro se eu tenho você aqui. Eu devo ter, cara. Não é possível que eu não tenha você aqui no Skype.
Ah, o Toninho do spray aqui, ó. Pediu para adicionar ele. Vou adicionar ele aqui. Pronto. E o Lucas Gustavo. Aniversário dele hoje. Parabéns, Lucas Gustavo. Gabriel Antunes. Tem uma porrada de gente aqui que eu não falo o maior tempo. Toninho do Spray tá aqui, ó. Tá online no Skype, mano. O Ala, qualquer coisa eu passo teu Skype aí, eu adiciono você. Beleza? Deixa eu pôr a facecam aqui então pra vocês acharem eu cada vez mais lindo. Mentira, só que não. Aí. Eu vou minimizar a tela aqui. Temos 6 pessoas atualmente. Muito obrigado, pessoal aí que tá chegando. Valeu mesmo. Vamos fazer a viagem aí porque o povo já tá cansado de esperar. Bom, galera, aqui eu criei o perfil que eu jogo é esse aqui, o Surprise Motherfucker, que não me pergunte por que que tá isso aí, porque eu fiz esse Surprise Motherfucker para jogar o CSGO. Aí esse nome aparece lá quando eu mato a pessoa e tal. E botei uma tag do meu clã que é de uma pessoa, que sou eu. Agora o portal, não sei se ele botou a tag, tem que encher o saco dele. A tag é SMF, que quer dizer Surprise Motherfucker. Enfim, aí pegou esse perfil aqui e é o perfil que eu tô jogando, que é esse aqui. É 7 dias, 22 horas e tal, tempo jogado, entregas finalizadas e tal. E esse aqui é o novo que eu abri, que eu tô fazendo, tô upando ele para fazer os vídeos no canal. O pessoal gostou, eu vou postar uns vídeos lá de vez em quando, de mods e de coisa diferente. Mas vamos continuar o jogo aqui, que é o da live normal aí que a gente tá fazendo. Deixa eu ver aqui como é. Ah, o meu volume aqui, um pouquinho. Queria saber se tá correndo tudo bem aí a live, se tá áudio e tal. Ah, beleza, criar a conta lá e eu adiciono vocês tudo. Porra. Pessoal que puder compartilhar aí, eu agradeço muito. Duas telas, velho. Não, eu tô com uma tela só. Eu sou pobre, velho. Sou youtuber pobre. No máximo, eu uso o celular para ler uns comentários. Aqui, eu vou dar um RT aqui, que o Ala já deu uma tweetada. Normalmente eu dou alt tab quando eu dou uma parada com o caminhão num posto, alguma coisa assim no pedágio, ou quando entrego a carga. Eu faço isso e daí já leio os comentários da galera e tal. Mas eu tô achando que eu vou abrir aqui a Twitch TV aqui no celular, tá ligado? E daí eu vou poder. O problema é que eu vou estar dirigindo e vou ter que estar olhando pro celular, eu vou acabar batendo a carreta. É que não é muito difícil isso, né? Para quem já capotou uma, essa não é muito difícil acontecer. Mas mesmo assim eu vou abrir a Twitch aqui. Se tá bom o áudio, se tá tudo bom, então beleza. Deixa eu dar uma pausada aqui, só pra não ficar aqui. Eu só vou vendo os comentários de vocês. Eu não preciso eu ficar olhando a live. Deixa eu abrir aqui no celular. Só um minuto. Tá enrolado por causa que vocês estão me fazendo fazer essas coisas, cara, e eu não tô habituado. Tá. É, jogos. Não, Mr. Halush é aqui mesmo. Vamos aqui pro canal. Bate-papo. Todas as atividades de ontem, transmissões anteriores. Aqui, Rodrigo Nagami, ó, dando um RT, ó, Nagami dos Paranauê. Fiz um vídeo com o Nagami também no canal. Tem aí o vídeo que ele tá na minha cabine. A gente foi batendo altos papos. Aqui, ó, deixa eu baixar aqui o volume do celular, porque senão. Aí, ó, agora tô lendo aqui os comentários de vocês. Deixa eu deixar meio que de pé aqui no meu canto aqui do meu computador, que daí vai dar pra. Beleza. 8 pessoas, obrigado, pessoal. Então vamos lá. Então, como eu tava falando, esse é o perfil que eu tenho utilizado
não vou alterar. Como com esse aqui, progresso e tal. A linha do tempo foi só melhorando. Ah, uma mulher. Tá bem você, Wala. Vamos pegar aqui nossa primeira carga de hoje. Meu irmão, mercado de trabalho aqui. Vamos ver o que temos para hoje. Eu tenho aqui, ó. Eu tô nível 3.3. E a minha experiência tá quase na 11, né? Eu sou nível 10. Sou trabalhador qualificado agora. Eu sou qualificado. Então, já pego uma coisinha melhor, né, galera? Hoje temos então aqui uma carga de combustível, a entrega padrão e é a que tá mais pagando. Eu vou pelo dinheiro, cara, porque eu tô juntando, eu tô com 136 mil. Eu já posso comprar um caminhão, na verdade. Já posso. Eu acho que eu vou. De repente eu vou fazer essa viagem e daí comprar o caminhão, mas é que eu tenho que comprar a garagem também, né? E eu não quero fazer conta em banco, ficar devendo para banco. O banco é uma desgraça. Vamos pegar isso aqui mesmo. É um DAF. Ela vai daqui de Dresden, na Alemanha, até a Holanda, em Rotterdam. Vamos ver o que que dá. Vamos pegar o trabalho aqui. Ah, isso. Pessoal, aí vai dar uma olhada lá no canal do Ala, que ele tem muitos jogos lá. Gosta bastante de Zelda. O bicho é apavora. Aí, pessoal, olha só a cabine do bruto, ó. Manjo, teto de vidro solar, negócio aqui não tá ruim não. Vamos ver o bicho aqui, vamos dar uma partida. A nossa carreta com um botijão de gás enorme. Vamos dar uma partida no bruto. Opa, achei que não ia pegar essa bagaça. Soltar o freio de mão. Dar um alerta para sair do pátio, ligar meia luz. Tudo isso você tem que prestar atenção. Não vou ligar o rádio porque vai dar copyright nessa bagaça aqui. Apesar que eu poderia. Ah, não, não. Transmissor, reprodutor de música. Eu posso botar isso aqui, que não vai dar nada. Isso aqui não dá copyright. Só que são duas músicas. Vou deixar baixinho. E bora lá. Não, não, eu não vou capotar, velho. Dessa vez eu. Opa, soltamos o freio aqui. Deixa eu ver o GPS aqui. A de. Eu acho que eu tô indo pro lado errado. É, pra lá sair da seu cavalo. Já começar a fazer cagada no começo da live é foda. Agora vamos que vamos. Ó, estreito o bagulho ali. Lembrando vocês uma coisa, que eu jogo no teclado e no mouse. Olha só, passou lambendo a coluna, rapaz. Deixa eu arrumar o GPS aqui. Beleza, à esquerda. Vamos antes que aqueles carros venham. Ah! Maldito. Vambora, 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 que não tá vindo ninguém. Meu pai, se visse isso, ia me tirar o maior sarro da minha cara. Deixar fixo aqui. Meu pai é caminhoneiro, se vocês não sabem. Aposentado e tal, continua trabalhando, mas não como caminhoneiro. Desligar o alerta que já era. Bora então. Primeira direita aqui. Vamos dar a pisca. Pô, mas daí eu abri a carreta demais. Será que passa? Passa. Eita porra, mas eu tô muito motorista. Fala sério, piazada. Tô muito motorista. E vamos nessa. Isso, vão trocando ideia aí com o Ala. E
Gente boa. Então, galera, hoje a gente vai comprar o caminhão do Pobrão aqui, talvez. Vamos ver. Talvez façam as duas viagens com free, as três viagens free, e a quarta viagem, que é a média da quatro viagens cada live. Suas viagens são longas. E a última viagem eu compro o caminhão para fazer a estreia do caminhão novo. Aí eu vou parar de trabalhar de empregado dos outros. Ó, 50 por hora e eu já tô 59, que beleza. Se tiver radar aqui eu já tô no bico. E vamos nessa. Tá bom a peça, o negócio é fincar a bota. É bom viajar, rapaziada, vocês não têm noção. Quem viajou de caminhão sabe o que eu tô falando. A entrega. Ui. O cara deve ter cortado ali um prego. Aqui não pode ultrapassar nesse pedaço, ó. Faixa dupla. Já tinha placa ali, mas eu às vezes quando tô com pressa eu meto a seta e vambora. Não acredito que eu vou ter que ir atrás desses caras. Só no freio motor aqui para não perder muito embalo. Anda, rapaziada. Desse jeito vocês me quebram. O dia tá bonito, tem sol, ó. Mas vamos reto. Vai, seu roda presa. E eu vou passar direto. Vou passar direto. Cara, eu não tenho preferência de viajar à noite e dia. Eu acho que dia é mais legal porque você aproveita mais o cenário, velho. Entendeu? Que esse jogo aqui, ele tem um cenário bem legal mesmo, bem bacana. E eu não quero, não sei se eu tô falando besteira, tá, mas é, ele foi baseado realmente nas rodovias da Europa, tá? Me corrijam se eu tiver errado. É que assim, eu baixei o volume do motor, entendeu? Senão eu não posso nem ouvir direito. Aqui eu já tô o meu volume no fone mais baixo, porque às vezes eu tenho a impressão de que eu tô gritando. E não precisa tanto. Ó, o cara deu sinal de luz, ó, viu? Ou foi o reflexo do sol. Uma travadinha de leves. Então, vamos fazer o seguinte. Quando eu chegar no destino lá entregar a carta, eu dou uma paradinha pra gente bater um papo, ler os comentários de vocês aí respondendo. Eu vou lendo aqui, eu tenho que prestar atenção na estrada, senão eu vou bater. Eu já tô a 112 por hora com essa carreta carregada. Ah, não, não vamos repetir a mesma música, né? Chega, vamos conversar. Oh, é pra parar. Para, chega, chega. Chega de músicas, então. Vamos escutar o barulho do motor do caminhão. Segura. Nossa, o cara quase levou meu espelho junto. O barulho do motor e da turbina é muito show. A estrada aqui é bem sinuosazinha e estreita. Até agora tá tudo tranquilo. Vamos sentar a bota nessa carreta aqui que ela tem. Ela anda bem. Agora, como eu tô pegando no nível. Cada nível que eu subo, eu pego uma conquista lá.
Eu comecei a pegar as cargas just in time. O que que é? São cargas que têm horário de saída e de chegada. Você sai naquele horário e tem que chegar lá na entrega até tal momento. Se você atrasar, você já não ganha o bônus e tal, já dá um monte de treta, né? E na vida real é assim mesmo. Os caras que. Ah, velho, eu não vou ficar atrás desses malucos aqui não. Já vou ligar a seta aqui, mano. Já vamos controlar aqui, eu vou ultrapassar aqui mesmo. Fazendo loucuragem. Olha que bonito lugar, cara. Fala sério. Aqui já pode ultrapassar, tem faixa que não é contínua. Olha lá, ó. O cara foi, eu ia na cola. Vai, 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 vai. Vai que eu vou na cola. Anda. Anda porque eu vou. Aê, valeu. Dá uma olhadinha no espelho, tira pra direita e já era. E se você não andar, eu passo por cima com a carreta, mano. Bora aí. Vamos dar uma segurada que aqui tem uma preferencial segura. Freio motor. Ó, o caminhão tem um freio bom pra caramba. Valeu. Podia ter ido no embalo. Tava pra passar de boa. Mas é que o medo de fazer vergonha aqui ao vivo, né, cara? Nada é nada. Quando eu tô jogando sozinho aqui, eu faço um monte de cagada aqui e ninguém tá vendo, né, cara? Agora, quando você tá um monte de gente assistindo, vai, pô, mas o cara é o um barbeiro, o cara é uma navalha. Na verdade, eu tava bacalhando, né? Fazer o negocinho certo, né, velho? Cara, requisitos do sistema, boa, não. Cara, não é muito pesado. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou postar isso nesse vídeo aqui que vai estar lá no canal, nessa live gravada. Que, já vamos ultrapassar aqui mesmo. Dane-se. Vamos dar buzinada aqui, hein? Valeu, mano. Dá uma seta aqui, nossa. É, eu vou pegar os requisitos mínimos e vou postar junto com essa live que vai ficar gravada lá no YouTube. Aí você dá uma olhadinha lá, mano, beleza? Ou procura aí no Google, é tranquilo, é fácil de achar. Eu tô lendo assim, salteado as perguntas, beleza? Não tô conseguindo ver que estão conversando comigo assim ao tempo todo. Primeiro que a letra do celular aqui é miúda e eu tenho que estar de olho na estrada. O Ala, já fez o Skype aí? Me adiciona lá, ou eu vou te adicionar lá, Ala, assim que eu achar um lugar para parar. E ó, os ônibus aqui. Tem um mod de ônibus, galera. Para quem curte ônibus de viagem, tem uns mods muito louco de ônibus. Eu tava olhando. Eu, sinceramente, não sou muito fã de ônibus, mas deve ser bacana. Curto mais carreta, caminhão truque. Eu peguei naquele outro perfil. Tem um pack de carga lá que eu peguei. Um mod muito legal, umas cargas diferentes que não tem aqui no jogo. Tem uns caras que são foda para fazer mod. Tem que dar o braço a torcer. Só que esses mods eu não peguei de brasileiro, eu peguei de um gringo. É um site de um gringo que eu achei. Aqui, segura, segura. Nossa, achei que eu ia passar batido agora. Sem dar seta, sem nada. Olha lá, espelhinho, olho no espelho para não pegar a carreta não. Eu tô acabando de ver uma coisa aqui que eu acho que vou ter que abastecer no meio da viagem. Cara, dependendo da configuração do Note, até pode ser que rode, cara. Rode tranquilo. Não assim com aquela otimização de imagem e tal, mas eu acho que pode ser que rode legalzinho. Aí a gente, você compara a tua configuração com a configuração mínima. Ó, o cara quis tentar me ultrapassar e desistiu. Olhei aqui pelo espelho. Dependendo da tua configuração, você faz a. Você dá uma olhada nos requisitos mínimos. Se tiver dentro, véio, vai ter que rodar de boa. Mas no notebook, geralmente, a placa de vídeo ela não é tão boa, né? Aí tem uns que pode ser que rode, tem outros que não, né? Aí vai depender muito. Mas eu vou te dar uma dica, velho. Se tu achar o jogo pirata, que foi o que eu fiz no começo, baixa o pirata primeiro para ver se roda. Não vai comprar o jogo sem saber se roda ou não. Se rodar o pirata, velho, já é. Aí pode pegar o original que você não vai se arrepender. Eu achava que era besteira pegar um jogo desse aqui que não é multiplayer.
não é multiplayer até então. Mas não, cara, tem umas atualizações meio ferradas aí que vale a pena. E ele tem um modo multiplayer reconhecido, mas que foi desenvolvido pela comunidade, tá? Você só joga se você tiver logado lá na comunidade do Eurotruck. Não sei se ainda tá funcionando. Eu queria baixar e trazer aqui pro canal isso aí. Mas diz que é uma zona total. Aparentemente no começo tinha problema de ping. O pessoal chegou a jogar. Eu não joguei, mas tava bem a fim de jogar modo multiplayer aqui. Já pensou eu passar por um caminhão assim na estrada? É um cara conhecido e tal, dá aquela buzinada. Esse jogo poderia. Oh, isso, meu Deus do céu. O cara não tá andando, ele tá se arrastando com essa carreta. A interação do jogo no modo multiplayer ou cooperativo. Aqui não sei se teria como fazer um cooperativo, mas seria muito mais legal. E agora nós vamos ultrapassar. Só dá uma cuidada no espelho e vambora. Vai na curva mesmo. Eita, imprudência, motorista bom, motorista cuidadoso. Se vier alguém de lá, já ferrou. Agora já. Ó, mas deu certinho. Nossa, ultrapassei o cara na medida exata. Então hoje, galera, nós vamos comprar um caminhão para largar a mão de ser empregado dos outros. E vamos começar a fazer a vida. Aí a coisa vai ficar pior. Que daí a manutenção do caminhão, tudo é por tua conta. Aqui eu só ganho para dirigir, mais nada. Nem combustível e pedágio sai do meu bolso. Então, não é tranquilo. O problema é quando a coisa começa a pegar do teu lado. Vou tomar o restinho da coca aqui. Hoje eu não fiz o café, vou deixar o café para mais tarde. Eu vim agora há pouco, eu tava na minha faculdade, fui fazer o ENADE. É como se fosse uma prova de ENEM para medir a qualidade de ensino da sua instituição. Aqui nós vamos virar à esquerda. Olha lá, caminhãozão, carreta do cara, legal. Nossa, ai, freio, cara, mas eu achei que o caminhão tá ruim de freio motor, tem que aumentar isso aí. Pac-Man é um bom jogo, cara. Foi um dos primeiros jogos que eu tive contato na minha vida. É, num videogame chamado Odyssey, que era fabricação da Philips. E não era meu, era do meu primo. Ele ganhou de Natal, cara. Então, o meu canal, se vocês forem olhar vídeos mais antigos, tinha a temática do Pac-Man. Porque foi Pac-Man meu primeiro jogo. O primeiro jogo que eu conheci na vida foi o Pac-Man, cara. Esses cornos aqui agora. Eu que... Aê, valeu, tio. É nóis, tio. Valeu por segurar, hein. Então, aí por isso que eu fiz o negócio do canal por causa do Pac-Man. Até a intro, tem uma intro que eu tenho antiga, que é o Pac-Manzinho e tal. E quem fez pra mim foi um amigão meu, que hoje tinha canal, que hoje já não movimenta mais o canal. Ele foi trabalhar na. Ele é de São Paulo, foi trabalhar naquela Avermídia lá. Não sei se vocês já ouviram falar. É um fabricante de placa de captura e tal. Bob. E o Bob fez essa intro pra mim na época. Pô, era uma intro muito foda, porque no YouTube ninguém tinha, ninguém tem, eu não vi aquela intro igual. Ele fez de uma maneira que o cara, mesmo que ele copiasse, baixasse, ele não tinha como editar a intro. Eu não procurei também, mas sei lá. E o Bob fez pra mim a intro. Opa, aqui 90, 100 por hora. Tem uns radar aqui meio louco, cara. De vez em quando você leva umas multas e isso é descontado do seu salário. E normalmente numa viagem dessa eu levo duas, três multas. É, a minha primeira intro mesmo era um lixo, cara. Vou falar bem a verdade pra vocês. Hoje eu vejo quanto eu era ruim, não sabia. Eu melhorei um pouquinho, ainda tô menos lixo do que eu era. Mas, como diz um amigo nosso, né? O Alan. Hoje é mais ou menos bosta. Mas era uma bosta inteira. Hoje é mais ou menos bosta. Vamos ultrapassar essa galera aqui. Ah, vai dar sinal de luz pra tua mãe. Pra mim não, eu vou pra pista de cá. Porque esses caras não estão andando.
Eu tô querendo pegar um cigarro aqui na carteira e não tá dando, porque eu tenho que prestar atenção no trânsito. Agora nós vamos. Cara, esse jogo aqui, quando eu tô muito nervoso, eu tô ansioso com alguma coisa, ou eu tô precisando espairecer alguma coisa, cara, eu abro esse jogo aqui, boto música de fundo aqui nas rádios online que tem, que são as rádios boas, toda a Europa, toca música em geral, assim, toca só, tem vários tipos de rádio, né, que tu toca música desde regional, clássica, rock, rock antigo, pop, dance. Meu, tem umas rádios bem boas. Aí eu começo a viajar aqui. É uma coisa que me distrai lá, o radarzão lá. Puta lá merda. Aqui a quanto? 80 por hora. Eu tô 60, tá bom. De boas. Eu tô viajando muito tranquilo aqui, cara. Ó, eu olhando pro celular já joguei o caminhão pra direita. Posso me perder no GPS. Vamos aí, galera. Nós vamos ter que acelerar logo. Ó, o combustível tá acabando, velho. Ó, tem que ficar esperto. Ai, não era aqui pra entrar, mano. Vamos fazer um negócio legal aqui pra você, então. Pronto, ó, a fumaceira lá atrás. É, ruim, hein? Eu tenho que fazer a volta. Aê, ó. Minha sorte que tinha aquele gramado ali, cara. Se tem a polícia rodoviária, é na hora que eu sou preso. Eu bobei aqui, não fiquei prestando atenção no GPS. E tava passando do lugar, cara. Tava entrando no lugar errado. Aí esse tipo de coisa acontece, cara, né? O negócio é cortar o queijo mesmo, não dá nada. Eu já fiz ré em lugar que não podia fazer ré, fiz volta, não podia fazer volta. Não quero nem saber, velho. Mas eu aprendi a usar esse mapa aqui, ó. Por exemplo, se você errou uma rua, do destino onde tá indo, tu marca, tipo, uma sub. Se você entrou aqui errado, por exemplo, nessa avenida aqui, você pode marcar aqui uma outra rota secundária para sair de volta no teu caminho, cara. Eu aprendi. Até então eu não usava esse mapa pra porra nenhuma. Agora eu sei que dá pra usar pra esse tipo de coisa. E vamos lá. Véio, 120 por hora numa carreta carregada. Tá bom, né? Vai dizer que não tá. Porra, eu tinha que ter passado nesse posto, galera. Puta, a gasolina tá no mico. Deixa eu ver se vai ter outro posto na frente. Velho, um outro posto longe pra cacete, velho. Meu, não sei se vai dar a gasolina ou o diesel, combustível. Fiquei brincando. Aí, agora vou tomar na cabeça. Capaz do caminhão ter que ser guinchado. Vocês estão de sacanagem comigo, né, velho? Vai todo mundo pela esquerda. Ó, sinal de luz e a seta comendo. E vamos nessa. Eu não tô com pressa, mas eu tô com pressa de fazer mais viagem pra ganhar mais dinheiro e comprar o caminhão. Tem uns mods aqui que o cara transforma o caminhão em carro, velho. Daí eu não sei qual a vantagem de. É só pra andar pelo mapa mesmo, porque. Aquele Passat alemão que tem aqui, ó. Os caras fazem ele mod. Aí. Puta lá, merda, ó. Olha o trânsito. Ó, mais uma. Só dar uma cuidada no espelho, porque aqui pra tu bater é fácil. Você olha pelo espelho, não tem ninguém, você dá a seta. Quando você puxa para a esquerda, o cara tá do teu lado. Você pega e mete a carreta em cima dele. E já leva a multa, né? Por dano.
É, 123 por hora, 122, ó. Carreta tá no gás mesmo. Isso aqui não tem quem segure mais. Ó, lugar bonito pra cá. Tem uns pinheiros, as araucárias lá da minha terra. Eu sou de Curitiba, Paraná. Lá tem muito pinheiro. Aqui tem que entrar, mano, ó. Já ia passar batido. Segura. Freio motor. Olha a placa, velho. Ui. Queria entrar embalado, mas não deu. Eu ia arrancar uma placa ali. Muito embalado, pesado o caminhão pra segurar, é brabo. Daqui a pouco vai dizer assim, ó, seu combustível está na mica. Cara, tem vários programas hoje para você gravar vídeo, mas o que eu uso aqui, os que eu mais uso é o DaVinci Resolve. E um chamado, tem um tal de Mirilis que eu já usei, que é bom também. E agora tem uma versão nova do Mirilis que diz que tá muito leve, muito bom. Mirilis Action. E eu uso o Bandicam. Normalmente eu tenho usado o Bandicam. Esse tipo de coisa, se vocês quiserem, eu posso fazer um tutorial lá no outro canal. Lá no canal de vlog, tutoriais e outras tranqueiras mais. Quem não conhece, vá lá, dá uma olhada. Faz tempo que eu não posto vídeo lá. Eu abri faz pouco tempo, tem pouco inscrito, mas já tenho as visualizações lá das maluquices lá. E eu posso pôr lá um tutorial desse, caso o pessoal comece a pedir muito. Às vezes eu respondo ali nos comentários mesmo, para a pessoa tem um pouquinho de noção, o cara vai procurando no Google, acha o programa, baixa. Às vezes ele tem versão free por tempo determinado, né? Depois você tem que, vamos ultrapassar na curva aqui mesmo, será que dá alguma coisa? Não, não deu. Eu nem olhei o espelho direito, cara, lá vem vindo o carro ali, ó. E ó, o cara até parou achando que eu vinha na contramão. Daí o pessoal, ó, você está ficando sem combustível, seu cavalo. Se eu entrasse aqui à esquerda, eu ia achar um posto, mas aonde eu não sei. Tomara que dê para chegar onde eu quero. Também se eu parar no posto, eu vou encher até a boca esse tanque aqui, porque quem paga não sou eu mesmo. Aí eu vou começar a postar uns tutorial pra galera lá e assim, é assunto diversificado lá naquele outro canal. Não tem, não é só que nem esse que é só games. Lá eu posso até falar alguma coisa sobre games, alguma opinião, falar de algum jogo, de alguma coisa, mas vai ser menos. Lá é mais vlog e essas tranqueiragens toda aí da internet, umas coisas meio loucas. Não tá bem definido ainda, mas a princípio é isso. Porque fazer vlog todo dia é complicado, não é? Eu não tenho um dia tão assim que diga para dizer assim, não tão interessante. O meu dia é bem rotineiro, eu sou um cara muito caseiro, quase não saio. Então, por que que eu parei aqui para olhar se vinha alguém, né? Mas eu sou um trouxa, podia ter virado direto. Isso! Raspei o para-choque caminhão. É isso mesmo. Ó o radar. Quanto por hora aqui? 80. Passei de boa. Não levei multa de novo. Sorte. Tô levando sorte. Mas já raspei o para-choque caminhão. Cara, o mapa do Brasil, eu tenho que comprar outra expansão para poder instalar ele. Tem que comprar expansão, se eu não me engano. East to Going, alguma coisa assim. Ou aquela outra que eu não me lembro o nome agora. São duas expansões que suportam o mapa do Brasil. Se você não tiver essas expansões, você não consegue. O meu Eurotruck é o Eurotruck, é o jogo seco. Eu não tenho nenhuma expansão de mapa. Mas se você tiver uma dessas expansões, você já consegue. E o mapa do Brasil, se eu não me engano, talvez ache pirata, mas é atualizadinho e tal. É bom comprar do cara que desenvolveu. Diz que é muito legal mesmo. E eu também tô muito afim disso. Eu tô pensando. Só que daí eu vou ter que gastar uma grana na expansão do Euro Truck e mais o mapa do Brasil. Mas eu vou fazer, eu acho. E vai ser maneiro, cara. As estradas daqui, parte delas eu conheço. Quer dizer, ou conhecia, né?
Mas, por exemplo, da Curitiba, São Paulo, Santa Catarina, São Paulo, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, essa parte aqui toda eu manjo. Eu fui para Brasília já, conheço, indo daqui para Brasília, conheço. Ah, tá. O senhor vai me ultrapassar assim na caruda, eu tirando a carreta e o cara meteu o bico mesmo. Dei seta e ele não quis nem saber. Aí que ele acelerou esse imundícia. Cara, o diesel tá na mica, mano. Eu vou começar a banguelar essa carreta aqui, porque senão eu não vou chegar no posto. Deixa eu ver se falta muito. Tá ali o posto, velho. Tá ali, não vai dar. Ainda bem, ó, a placa do posto ali, cavalo. Não tinha visto. Cara, The Sims 4, quem joga são minhas filhas. Eu já joguei The Sims uma vez na vida, não vou mentir pra vocês, não. Mas hoje não faz minha cabeça mais. Mas eu posso. Aquela coisa, né? Se eu tiver espectador para esse tipo de jogo no canal, com certeza eu trago. Mas não eu jogando, talvez uma delas. Que elas manjam The Sims, eu não. Eu não me lembro. Eu não me lembro do The Sims. Não me lembro, eu não sei mais jogar The Sims. Da época que eu joguei o, acho que o The Sims 2, cara. Faz muito tempo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nos comentários, então. Vou dar um alt tab enquanto o caminhão tá parado aqui. Vou dar um ESC, porque senão fica correndo o tempo e a gente perde tempo de viagem. Enquanto isso, fica paradinho aqui. Eu vou dar uma olhada nos comentários de vocês aqui. O Ala tá aí ainda? Quem que falou que tem o primo caminhoneiro aqui? Deixa eu ver. Aqui. Ah, o Eduardo. É, fica com um roncão massa quando eu tiro o catalisador fora. Verdade. O Eduardo perguntando se eu gosto de doce de leite. Por quê, velho? Isso, Lucas, aquele canal é para esse tipo de coisa, para curiosidades e coisas do tipo. Ah, é, uma viagem para Minas. É, Minas eu conheço a parte ali de Frutal, do Triângulo Mineiro ali, algumas cidades eu passei por ali quando eu fui para Brasília. Pois é, mas agora eu tô parado no posto e a gente vai abastecer. Ah, um 11-13, velho. Eu aprendi a dirigir, queira você ou não acreditar, mas foi. Eu tinha 13 anos. Eu aprendi no caminhão que meu pai trabalhava na época de empregado, que era um 20-13, maçarico. Maçarico, o que que quer dizer um caminhão maçarico? Ele não tem turbina. Queixo duro. Queixo duro, quando eles chamam, é um caminhão que não tem direção hidráulica. Então, que, se imagina, aquele baita daquele volante. Eu, molequinho, os bracinhos magrelinho, era sempre magrelinho. E pensa no moleque para virar uma boleia zona daquela. E o caminhão não andava muito, porque e meu pai sempre foi transportou combustível, caminhão tanque. Aí depois disso, eu tava com uns 16 anos, acho 15, 16 anos, ele já tava com a carreta. Ele pegou uma 1519, uma Mercedes também, queixo duro, maçarica, e fazia as marchas tudo no tempo, sem embreagem, porque aquilo, se você errar uma marcha dela, tu acaba que você fica. Tem que começar a parar a carreta e começar tudo zero. Primeira, segunda, terceira carreta carregada, porque senão não vai. Engatar todas, porque se você errar. Aí eu peguei o tempo do motor de ouvido e fazia no tempo. É, cara. Transportando pelo Brasil. O Alá. Cadê o Alá? Tá por aí não?
Manda Skype aí, Wala. Não tá aqui o Wala. Cadê o Wala? Bom, vou continuar a viagem aqui. Se o Wala tiver aí, por favor, manda o Skype aí, Wala. Vamos abastecer o bruto aqui. Vamos abastecer o bruto. Vou encher o tanque agora. Olha, quase 300. Vai dar uns 500 litros, acho. Passou. 600 litros. É grande o tanque? 711 litros de combustível. Ó, quem vai pagar é o meu contratante. E pega o... Ele parece que não vai pegar, né, galera? Ele dá uma... Vambora. Parece que ele dá uma... Suas despesas de combustível serão pagas pelo seu contratante. Beleza, eu não ia pagar mesmo, já tinha pedido pra tirar a nota. Ia cobrar do cara mesmo. Vambora. Ah, você foi lá tomar uma ducha? Eu parei no posto, daí ia te adicionar no Skype, mas eu paro aqui no acostamento. Se você mandar o Skype, já te adiciona. Você entra aí pra nós bater papo aí com a gurizada aí. Se você quiser, é claro. Ou manda lá em privado, se não quer mandar aqui no chat, manda em privado lá pra mim por DM, no Twitter, que eu vejo e adiciono. Ó, o ônibus passou lotado mesmo. Cara, eu acho incrível como fica boa a imagem da minha live aqui na Twitch, cara. Lá no YouTube, puta, dá umas quadriculadas, dá umas travadas. Beleza. Eu já vejo lá, Wala, já te adiciono. Só deixa eu ultrapassar esse caminhão aqui. Tá. Deixa eu achar um canto que já encosta e a gente já... Aí se tu... passar esse negócio que já vou encostar o caminhão. Encostar aqui bonito, ó. Vou encostar aqui, galera, para adicionar o Wala no escape. Enquanto isso, vocês vão vendo o movimento aí. Ó, chegou aqui. Chegou aqui, deixa eu ver. ADM. Ah. Vamos adicionar. Deixa eu ver se eu escrevi certo. Eu acho que tá. Tá, deixa eu ver aqui. Em busca. Colar. Busca no Skype. Osasco, São Paulo. É, adicionar aos contatos. Adicionei aí o Wala. Quer chamar, chama aí, ou você quer que eu chamo?
chama aí que você tá como ocupado aqui para mim. Ah, beleza. Beleza. Então tá, deixa eu minimizar aqui. Vambora então. Nossa, até a poeira ali, ó. Agora que eu acabei de ver que eu peguei o negócio da Twitch. Ah, aqui, ó. Aí. Vou deixar aqui pra ler o comentário da galera. Beleza, liga aí. Se eu comi o quê? É, pão com doce de leite é bom. É bom queijo com doce de leite, cara. Ah, YouTube Gaming. Já, cara. Aquele troço é meio bugado ainda. Não tá bom. Tá, vamos lá. Que agora os comentários estão de volta na tela aqui, de boa. Vambora. Essa viagem tá comprida, velho. As minhas viagens eu tô sentindo que tá cada vez maior, velho. Mas eu tenho que ligar a luz aqui porque tá começando a escurecer. Na Europa, assim, ó, 5 horas da tarde é pra ser dia ainda, não é pra tá escuro. 9 horas da noite é pra ser dia. Dependendo do lugar, né? Depende muito do lugar. Meia luz só, tá bom. Ah, os caras estão fazendo filinha indiana aqui, mano. Eu vou fazer uma presepada aqui, ó. Vou ultrapassar pela direita aqui. Ainda bem que aqui na Europa não tem gente andando pela... Ó, chuva, cara! Não tem ninguém andando pelo acostamento, cara. Deixa eu ligar o limpador aqui. E é chuva forte. Eu vou ter que ligar a luz porque com chuva é melhor. Eu vou continuar com a presepada aqui. Ó, ultrapassar o caminhão de... madeira de tora aí pela direita. Vamos levando esses malucos. Meu, que chuvarada, velho. Vai dar trovada desse jeito aí, ó. Falei? Relâmpago e tudo mais. Era só o que me faltava. Depois de um dia tão bonito daqui, ele pegar chuva na estrada. É, Londres eu sei. Minha irmã morou lá por... Em Londres não, mas era 12 quilômetros de Londres. Ela morava em Cambridge. Lá escurece cedo. E o tempo é sempre assim, ó, chuvoso, feio, nublado, segundo ela. Ó a trovoada, galera. Nossa, esse aqui eu já passei de dia que tá de sol, tem esses balão ali aparecendo, é coisa mais bonita. Agora eu não preciso de posto de gasolina mais. Dá um pisca aqui, vamos tirar pra esquerda, passar esse maluco, vamos meter a bota mesmo com chuva, não dá nada. Meu medo é chegar atrasado pra carga. Ó a trovoada, galera, o bagulho tá tenso.
virada aqui. Segurando que estamos entrando dentro da cidade. Ah, ali tem um radar, velho, ó. 50 por hora, ó. Passou o radar, taca ali pau, Marco, velho. Vou dar uma seta pra esquerda aqui. Ah, não vai dar. Ah, mais um caminhão na minha frente? Não, né? Vambora, vambora, vambora. Pra passar esse cara com esses blocos de cimento. Posso afundar a bota. Vamos, seus bichos meia roda, anda. Bora. Alguém chamou no Skype, não vou ver quem é agora. Continuando no reto, o pessoal vai pegar a direita, né? E a gente vai reto. Olha o cara me ultrapassando pela direita, tá vendo que não é só eu que faço isso? Os caras aqui também faz. Os bots aqui do jogo também são safados. Túnel. Levei multa. Não? Não. Parou a chuva aqui dentro do túnel, que maravilha. Puta lá, merda. Caminhão a 105 por hora. E aqui nós vamos descer a lenha mesmo. É, vamos comer eles tudo pela direita aqui. Não dá nada. Vamos arrancar o espelho desses malucos. Ui, lambeu. Lambeu, cara, o espelho do cara, velho. Parou a chuva. Que beleza. Nem seta tô me preocupando em dar mais, não. Só olho no espelho e dou uma quebrada no caminhão. Vambora. Tem um lugar, quando você vai pra Londres aqui, que você atravessa ferry boat, cara. É muito louco. Ah, tamo perto do destino, galera. Vamos ver se vou conseguir ganhar o bônus de encostar o caminhão na moral. É lá na frente, à direita. Bora! Tô com pressa. Vamos, seus atrasilhos. Ali, ó, a distância que tá no espelhinho da traseira do carro. O cara deve ficar pensando quando um caminhão encosta muito atrás do meu carro. Eu fico cabreiro, velho. Fico com medo. Nossa, quase bateu, hein, velho. Olha lá, no espelho, ó. Relei quase o para-choque nele. Pode ver que o carro até sumiu aqui da vista do caminhão. Cara, eu pretendo pegar um... talvez um Volvo. Pra quem não sabe, eu trabalhei na fábrica da Volvo por 4 anos, cara. E, cara, fica aí, tio, que é eu que tô virando. Segura aí, tio. Chamei a luz só aqui.
foi uma das melhores empresas que eu já trabalhei na minha vida, cara. Me arrependo até hoje de ter saído de lá. Enfim, aí aqui à esquerda. Vou entrar de boa porque não vem nada de lá. Caminhão, tanto os caminhões quanto os ônibus lá é muito top, cara. Não que eu não goste de Mercedes e de outras marcas, mas poderia pegar um Mercedes. O Mercedes aqui no jogo é um caminhão que anda bem. Esse que eu tô aqui, o DAF, também é bem, bem andadorzinho. Cara, isso é de menos. Eu pegava até um 1113 aqui, pra, se fosse barato para economizar dinheiro, para poder trabalhar. Se tivesse, eu pegava o caminhão velho aqui para começar. Mas eu vou fazer um negócio assim. Vocês aguardem que vocês vão ver vídeo parecido do outro perfil. Eu já bolei um negócio que faz uns 2 dias já. Abriu? Tá dormindo, motorista? Ele está olhando o celular enquanto. Bom, a nossa empresa de entrega é aqui, velho. Já vou dar um alerta, vou entrar já de alerta, ligado? Deixa eu ver como é que eu vou fazer a manobra aqui. É, eu já encostei nesse lugar aqui outras vezes. Fazer assim, ó. Fazer uma volta aqui para aproveitar bem o recurso do negócio. Não, eu vou tentar encostar, né? Não vou dar enter, não. Eu sou profissional agora, diz lá que eu sou habilitado, então vamos fazer o bagulho certo. Vamos ver se eu tô na prática do bagulho. Véi, sem utilizar a parte de fora. Sem essa visão aqui, ó. Sem usar essa visão. Vou tentar encostar, ó, o jeito que tá. Certo? Vamos ver se eu realmente. Vamos lá. Aqui tem que ter, na hora de encostar, galera, muita paciência. Só cuidando dos espelhos. Já entortei o caminhão, já entortei a carreta, já não deu. Vou alinhar de novo aqui um pouquinho. Deixa lá reto. Aí, agora ficou alinhadinho, ó. Só dar ré e manter. Já fiz cagada de novo. Não é tão ruim de encostar aqui, não. Jogar a carreta um pouquinho mais pra lá. Ah, velho. Tortou toda essa porra. Ah, velho. Tá, vamos apertar o Enter, vai. Tá, chega. Excelente, cara. Eu ia perder mais tempo tentando encostar do que. do que. Viajando. Cara. Eu já consegui encostar de primeira assim, mas é, dessa vez não foi possível. Eu ainda vou ficar bom ainda. Prometo pra vocês. E aí, Wala, dá pra chamar lá não?
Deixa eu ver aqui. Tá, vamos continuar aqui. Mais uma viagem então. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ver se deu drop. Ah, oi, tá fazendo. Secando o cabelo, beleza, mano. Pode ser, Wala, pode deixar. Aproveita, deixa mutado aí, daí na hora que terminar você. Eu atendo aqui, aí você muta e de boa, hora que der pra falar, tu fala. Tu chega aí. Deixa eu atender aqui. Boa. Tá atendido então. Pessoal, em breve o Wala estará aqui com a gente. Deixa eu dar uma olhada aqui. Os drops. Os drops. Como é que tá? Aí, ó. Cara, drop zero, velho. É incrível. Se eu vou fazer isso no YouTube, não tem como, cara. O drop me quebra. Vou adicionar o Toninho aqui, tá? Ah, desistiu. Tá caindo, Toninho, tá caindo. Tá caindo. Tá, vamos pegar outra viagem. Vamos aqui dirigir, vamos pro mercado de trabalho. Temos aqui um tanque pressurizado. Essa entrega vai ser foda, hein, pesada. Entrega urgente, 21 mil. 21 mil. Tanque de pressurizado. Esse outro aqui é petróleo. Vamos ver pra onde que é essa. Puta, é lá pro Reino Unido, cara. Aqui pega ferryboat. E lá é tudo mão contrária, cara. Pra andar lá é tenso. Os caras andam na mão contrária da nossa. Vamos ver essa outra aqui. Também Reino Unido. Essa aqui é aqui dentro. Tanque pressurizado. Também entrega rápida. É tudo. Essas duas aqui são entrega normal que é aqui dentro. Essa aqui vai lá em cima. Pra cá eu não fui ainda. Em Kiel. Bom, vou pegar do Reino Unido. Vocês vão chorar. E o caminhão é um Volvo. Só vou pegar porque é um Volvo e esse aqui vai andar bem, cara. E esse aqui, por causa da carga ser uma entrega urgente, a gente vai ter que descer o pau nas carretas e eu não tô nem aí, velho. Já saio louco já. Vou pegar o trabalho e vamos nessa. Já começar aqui ligando a luz, alerta. Aqui já tá de noite. Puta, a gente tá numa mina, numa pedreira, cara, sei lá o que, ó. Ó, o caminhãozão é baguá, interior todo marrom com creme, ó. É bem estilo europeu mesmo. Os carros que iam pra Europa, que a gente fabricava lá na Audi, na Volkswagen, e na Volvo também, os caminhões que ia pra fora, era assim, estilo europeu. É isso mesmo. Ó o tanque pressurizado, que é isso? O Volvão vermelho. O lugar aqui é uma pedreira, ó. Uma fábrica de minério, vambora. Sai fumaça, ó. Eu não sei, mas eu acho que eu tô saindo pro lado errado. Não, tá certo. Pra lá não tinha saída. Isso aqui não deve ser muito pesado, não. Olha o caminhão reduzindo marcha, velho. Pesado o bagulho. Pra que lado que é? Ó, tá correndo, não deixa. Pra que lado que é? Deixa eu pegar o mapa aqui. É isso aí mesmo. Aqui desce. Desce pra cá, burro. Bora, estamos perdendo tempo.
perdendo tempo. Vou desligar essa seta aqui que não tem GPS no painel, velho. Legal que o caminhão dá umas reduzidas aqui, ó. Na subida, ó. Vai pra D5, ó. Vai pra quinta marcha reduzida. Que pesa o negócio. Estamos saindo do buraco. Isso aqui é um buraco. Isso aqui não é empresa, galera. É um buraco. Pelo amor de Deus. Agora vamos que vamos. O Reino Unido, então. Vamos para Inglaterra visitar a rainha. Painelzão, ó. O acabamento do caminhão é outro aqui, ó. Já dá para ver, ó. Não querendo ser puxar saco, mas... Olha só, bacana. GPSzão ali, ó, no painel. Não precisava nem usar esse GPS aqui se eu não quisesse, ó. Eu vou usar por causa da velocidade, apesar que dá pra olhar no velocímetro. Mas o GPS, esse aqui do painel, ajuda por causa da velocidade padrão ali que fica, né? 60 por hora. Daí pra você ficar olhando placa também é embaçado. Esquerda. Só vou dar aquela cuidada, ver se não vem ninguém. Vou tacar ali a carreta, mano. É nós que tá. Agora já era, velho. Agora pegou a estrada aqui. Socar ali a bota valendo. Seja o que Deus quiser. Vambora. Não quero nem saber se vou levar multa de excesso de velocidade ou não. Aqui eu não posso me agarrar nisso. Puta, é no alto de uma montanha, numa serra isso aqui. Isso aqui o caminhão vai despencar, velho. Certeza. Tá pesado, tem que usar o freio motor. Olha as curvas que tem isso aqui, velho. Achei que o ônibus ia arrancar meu espelho agora aqui. Vambora. Vamos pegar a noite na estrada, galera. Essa viagem é bem longa. Sol bonito pra caramba, o lugar aqui é bonito, a região. Olha o carro. Eu olhando pro celular, quase de frente pro carro. Olha só aqui. Estrada bacana. Scania, passou. O ronco do caminhão já muda, velho. Como é que pode, né? Aqui tá simples se ele tivesse vazia, Eduardo. A reduzida ele tá com peso daí. Aqui tá simples, daí ela. Ele tá fazendo. Não tá fazendo tanta força, ele tá mais pra velocidade. Eu acho que é isso, se eu não me engano. A reduzida ele tá tendo mais força. Ah, é uma preferencial logo aqui. Logo aqui. Ah, é o bicho louco atravessou na frente do ônibus, na cara dura. Eu também vou. Passar. Segurem aí, seus pilantra. E os caras seguraram, velho. O cara do ônibus foi gente boa. Vambora. É just in time. Seja o que Deus quiser. Se vier um carro de lá, já era. Vambora.
Vou indo pela esquerda aqui até pegar o ônibus. Será que vem carro lá? Não. Bora. Esses são os desafios do Eurotruck. Entrega just in time. A gente tem um horário para chegar lá, na Inglaterra. Tem que descer a lenha aqui o máximo que eu puder. Dedão travado aqui no teclado para sem ter que tirar muito para não. Não, não entra aí, né, mano? Você não tá de. Ah, eu achei que você ia. E vamos nós. Ihu! Na vida alocagem agora, velho. Não tem muito disso. A entrega tem que chegar lá no tempo, senão. Isso pode custar a fatalidade de um. Eu acho que eu já tô no caminho errado. Não quero dizer nada. Já passei, ó. Era pra mim ter entrado, galera. Era pra ter entrado aqui, ó. Eu passei reto. E agora, mano? O que que eu vou fazer? Eu vou ter que ir até. É, eu ia fazer todo. Ó, ia pegar dois pedágios aqui. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou pegar e vou vir por aqui. Vou cortar os dois pedágios. É, eu vou fazer essa rota aqui, velho. Vou fazer essa rota aqui, ó. Pera aí. Vê? Vou fazer essa rota aqui, mano. É, na verdade aqui é um, ó. Tem que botar o um aqui, ó. Aqui. É, daí ele vai por si só. Beleza. Viu como é que usa o mapa? Dá nada. Vamos despenguelar aqui agora. Aqui é pesado esse morro, velho. Não dá pra você bobear, não. Ó, cada curvona. Isso, ó lá. O cara bateu no meu cano na minha carreta, velho. Deu com o bico do carro. Tava aberto demais. Tô nem aí, mano. Fica aí, agora chama o guincho. Já levei a multa mesmo. Tá meio um bagulho estreito desse aqui, cara, ó. E pior que o lugar é bonito, você não pode ficar prestando atenção na paisagem, cara. O cara deu com o bico no pneu traseiro da minha carreta e rodou ali no espelho. Puta que pariu, velho. Pô, é eu que sou barbeiro. Quase andando com a carreta pra fora da pista, velho. Na luz alta mesmo. Prestar atenção no GPS que eu passei batido a entrada. Mas é o bom disso que eu não vou pagar dois pedágios, né? Mas só que a estrada aqui, pelo jeito, é mais perigosa. O lugar aqui é bonito demais, velho. Olha o riozão que corre aqui. Vamos socar-lhe a bota. É o trem, passei. Tava em vermelho, velho. Se vinha trem ali, já era.
vocês estão comentando aí, eu não tô podendo ler, cara. Se eu for ler aqui, velho, é acidente na certa. Eu vi que o Eduardo aí escreveu um monte de coisa. Fazer a curva assim, se não vem ninguém de lá, não dá nada. Porra, que lugarzinho sinuoso, cara. Esse aqui pra você tombar uma carreta é. Assim. Ah, meu Deus. Tomara que corra tudo bem essa viagem aí. Senão no bico do corvo. Eu já tenho uma batida ali do animal aqui. Ele bateu em mim, não, eu bati nele. Eu acho que é engraçado que eu é que paga o pato ainda. Tu olhar ali no quando tiver gravado a live, tu olhar bem certinho, você vai olhar no retrovisor esquerdo aqui, que foi ele que deu com o bico no meu carro, esse animal. Descendo, galera. Cento e treze nessa estradinha aqui, velho. Pedi pra morrer, né? Segura porque tem uma curva forte aqui, pelo jeito. Mas aqui não tem muito movimento, pelo jeito. É uma estrada secundária. A gente já descobriu um jeito de desviar os pedágios, dois pedágios, para economizar pro patrão, né? A gente pode ficar com o dinheiro do pedágio se tivesse os tiques, o canhoto, para cobrar dele. Dá para tomar uma coca depois. E aí, moçada, o que vocês estão achando? Nós vamos ficar rico ou não vamos? Eu vou comprar o caminhão, velho. Tô louco pra comprar o caminhão. Acho que eu vou fazer essa viagem aqui e vou comprar o caminhão. E daí já era, velho. Comprar o caminhão, a gente vira dono do próprio nariz. A gente vai poder escolher o que a gente quer pegar. Cento e doze, ó. Meu. Isso aqui não pode chamar Euro Truck, tem que chamar Fórmula Tour Truck. Ó, lá na frente à esquerda. Sinaleira esquerda aqui, ó. É bom que não tem movimento, já vamos entrar de boa aqui. Eu passei no vermelho, que legal, tô com pressa. Agora que eu me liguei. Eu fico olhando pro final da rua lá, não tinha ninguém. Multa por batida, multa por sinal vermelho, tá bom. O frete tá bom, vai dar pra pagar e sobra. É, eu acho que pra celular, se eu não me engano, tem alguma coisa parecida, mas não sei se é desse modo que funciona. A próxima direita aqui. Se a gente tá indo certo, mano. Tá. Tá celular, né? Meu avô falava isso. Que com ele o caminhão não andava. Aí que foi descobrir que ele só, que o motorista dele que andava em marcha simples, porque daí o caminhão tava leve, né? Lá na frente à esquerda. Pô, a gente tem que fazer altas voltas pra pegar a rota de novo aí. Então, tá aí
O mapa serve para isso também. Você descobrir as rotas alternativas caso aconteça o que aconteceu aí. Na verdade, se a gente tivesse vindo pela rota normal, a gente estaria passando, já teria passado nesse lugar, por causa que a pista aqui permite andar mais do que aquela que a gente veio. Então a gente já teve uma atrasinha aí na carga. Mas evitou o transtorno aí de ter que fazer volta e tudo mais. O problema é que tivemos uma furada de sinal e uma batida, né? Que não foi praticamente culpa minha, né? Mas tudo bem. Deixa eu ver agora aqui, que agora eu posso... Ah tá, ele vai pegar aqui e daí vai ficar certo. Beleza. Na luz alta mesmo, nada, quero enxergar longe. Véi, vou ter que jogar pela direita aqui, vou comer todo mundo pela direita. Dá nada não, dentro de cima da ponte. Pela direita, vocês estão fazendo fila aí pra atrasar meu trampo, né, mano? Eu vou dar uma buzinada. Aê! Tem que ser esperto nessas horas. Entrega just in time, não dá pra respeitar muito a lei não, galera. Eu vou tirar pra esquerda aqui. Sabia que esse bando de mané. Sai! Ainda bem que eu puxei pra esquerda, ó. Retinho aqui. Cento e vinte por hora aí, ó. 119. Hotel pra dormir parado aí, posto. Dormir pra quê? O cara que quer ficar rico, ele toma um café preto, amargo, com negócio. Pozinho de Guaraná e dirige a noite inteira. Vira a noite. Ou aquele famoso rebite. Os caras ficam arrebentados de tomar rebite. Por isso que tem muito acidente na estrada. O cara tá 3, 4 dias sem dormir, viajando direto, direto. E, na verdade, quem fica rico é o patrão dele. O nego às vezes deixa a família, tudo aí, por causa de loucuragem que faz. Mata outras pessoas inocentes. Acontece muito aí no Brasil. Aqui a lei, não, a fiscalização não é tão grande que nem nos outros países, né, cara? Pode até ser que tem em outros países, mas não é tanto que nem aqui. Se bem que agora tem umas empresas que colocaram... além de proteger o caminhão e o motorista, a carga, né? Aquele negócio que vai em cima da cabine do caminhão, que é monitoramento por satélite. Aquilo ali os caras sabem exatamente onde é que o cara tá. E por aquilo ali no programa eles definem o tempo de viagem que o cara vai fazer. Tipo, a hora que der o horário de 8 horas que ele tá trabalhando, o caminhão vai desligar automaticamente onde ele tiver, cara, pra ele descansar. Então antes de dar esse horário já tem que estar esperto, encostar em algum lugar pra ficar por lá. Mais ou menos assim. Tem empresas que cuidam. Porque complicado. E já tem os pontos certos do cara parar já. Tudo feito uma programação, uma logística em cima disso. É bem interessante. A gente acha que é só entrar dentro do caminhão e sair dirigindo agora. Mas não é assim. A coisa tá ficando cada vez mais moderna. E eu espero chegar a tempo, né? Correndo eu tô. Tô 135 por hora aqui, ó. Mais umas multas aí, não dá nada. O barulho do pneu pegando no acostamento. O caminhãozão é guerreiro, ó. 140 por hora. Falei que esses Volvo andam bem, velho. 142, ó. Pezão tuchado. Aqui não dá pra baixar, não. Vai dar 145 no talo, acho. Não sei se chega a 150. Talvez na descida 150. Só que os caras já estão querendo parar aqui, mano. Bora. Eu vou meter luz alta naquele
aqui, cara. Eu já tô na luz alta. Anda, velho. Anda porque eu vou passar por cima. Anda com essa jabiraca aí. Nossa, o caminhão tá muito embalado, velho. Puta, desvio. Anda, seu mundícia. Ah! Puta que pariu, que susto. Nossa, achei que ia bater no, na desgraça do carro, cara, velho. Tirou todo o meu embalo aí. Maldito. Barbeiro dos infernos. Eu puxei pra direita e ele puxou pra frente do caminhão de novo. Maldito, eu ia desviar ele. Merda. Deu um gelo agora aqui. Falei, amoeu o caminhão agora. Vamos que vamos. Não exalta nessa negada aí. Aqui essa entrega. Falei que ia fazer vida. Fiz tanta vida locagem que eu errei a entrada de novo. Ó. Olha lá. Olha só que bosta. Velho, eu tô bem desse jeito. Vou ter que fazer isso aqui. Eu não queria atrasar a carga, mas não teve jeito. Bem que sempre tem uma rota alternativa. Lá na frente entrar à esquerda, mano. É, tu ri, né, Eduardo? Porque não foi tu que passou o gelo aqui na polenta. Você vê o carro crescer na frente do caminhão, você puxa para um lado, um miserável tira para o mesmo lado que tu puxou. Vou ter que fazer essa conversão aqui por causa de cagada. Freiei demais. Perdi o embalo totalmente. Vou entrar aqui. Seguir agora por uma estrada secundária de novo. Que inferno. Eu vou passar todo mundo aqui. Faz o seguinte. Deixa meia luz, vai dando seta e vai pela esquerda. Se vier uma luz do lado de longe, tu já sabe que é o... que é os caras que estão vindo ao contrário. Aí você puxa a carreta. Ó, o cara vai entrar. Vai, vamos reto. Ó. Tratores. Bora, bora, soca-lhe a bota. Acho que eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou chegar lá na Inglaterra. Vou entrar lá. Vou encostar, vou deixar essa carga. E daí, lá mesmo, a gente já vai comprar o caminhão novo. E daí, depois que eu comprar o caminhão novo, a próxima live eu vou fazer só com o caminhão novo. Daí, porque a gente já deve estar mais ou menos perto de umas 2 horas de live, quase. Eu acho que quando eu terminar de fazer isso, vai estar dando umas 2 horas e pouca de live, senão vocês cansam muito também. E
E amanhã é segunda-feira, né, piazada? Amanhã vocês tudo firme e forte na aula, né? Pode ir dormir tarde, não. Não é férias ainda. Temos que ser coerentes. Cansar não é? Eu também não canso, eu tô aqui dirigindo de boa. E o Ala morreu? Renato, tô vivo, tô Ah, vivo. tá vivo aí o Ala, rapaziada. Vocês que não conhecem o Ala, a voz do Ala, é ele aí, ó. Oi, mas olha só, tô aqui, oi. Mas olha só, Silvio Santos, hoje vai fazer um sorteio de um caminhão pra você. Oi, mas olha só, você vai ganhar o caminhãozinho, o caminhão do Xiga Bem Caminhoneiro, oi. Passa no SBT a que hora, Silvio? Mas olha só, passa o sábado às 8 da manhã, tá? Tem que acordar cedo, oi. E eu acabei de levar uma multa por excesso de velocidade, mas que inferno, eu não vi radar nenhum. Puta Toma que cuidado pariu, velho. Não, aqui é just in time, cara. Não tem que dar bola pra multa agora, velho. Se eu for dar bola pra multa, eu não entrego essa carga aqui. Se der o Detran. Aqui eu vou ter que atravessar o oceano, pá. Os caras têm ônibus preto, velho, aqui. Tem que ir pra Inglaterra levar esse negócio, velho. É que lá inverte a mão, né? É, lá é mão invertida, é o bicho de andar lá, cara. É, tudo pra caramba. É, então, é, a gurizada tá firme e forte. Ontem eu fiz uma outra live, tava jogando DayZ, eles estavam comigo, e daí, amanhã faz a live do Eurotruck e tal, não sei o que. Eu falei, então bora fazer a live, só que é lá na Twitch. Aí a galera se inscreveu tudo na Twitch aqui pra poder acompanhar as lives. Eu falei, pra mim as lives na Twitch tem funcionado melhor, cara, no YouTube. A YouTube Gaming ainda tá meio bugado aquele troço lá, ainda não tá. Ó, aqui eu vou levar outra multa, 70, 90, umas horas é 70, outras horas é 90 por hora, que inferno. Tá meio bugado pra mim lá, aquilo lá. O YouTube tá uma porcaria, cara. Os caras tá inventando um monte de moda lá. Bicho. Eu, quando faço live no YouTube, eu faço pelo método tradicional, que eu já fazia antes, entendeu? Daí até sai mais ou menos. Mas não sai com a qualidade de imagem que sai aqui na Twitch, que daí eu exporto pra lá, cara. Infelizmente. É, então, esse que fica ruim, cara, é... Na Twitch TV, ele usa um pouco da sua conexão, né? O YouTube, ele tem usado o hardware do seu computador, cara. É. Aí, tipo assim, ele não derruba só a sua conexão, ele derruba o desempenho também. Aí fica tudo aí lá. Te arrebenta, né, velho? Aí o cara já tem um PC bosta, né? Que diz o Ronald. Um canal bosta. Um PC bosta. Um jogo bosta. Daí vira uma live bosta também. É. Pelo menos a qualidade tem fica, de ter, né? Fica tudo igual. A Hitbox ainda é um pouquinho melhor que o YouTube pra mim. É, cara. Eu abri um canal lá, mas não fiz muita live lá ainda. O portal que tem feito de Smite lá. Eu faço lá, cara, porque assim, pra mim, eu ganho dinheiro lá. É, diz que lá é melhor pra live, né? É, lá é só live mesmo, é que nem a Twitch. A diferença é que eles têm servidor em São Paulo, né? E aí é, e você tá dentro, né? Isso. Não. Brasil inteiro, o delay é um segundo no máximo. No pior das hipóteses, você tem um segundo de delay pra você conversar com as pessoas, né? Uhum. E pra mim, por exemplo, eu tava fazendo Twitch e lá. Aí na Twitch TV, cara, pra mim tava dando problema, uhum. Porque tinha uma galera que não conseguia comentar no chat. E aí eles arrumaram essa parada do chat aí. Legal. E lá na Hitbox os caras me ofereceram a paradinha de monetização, né? Pra aí mim também foi oferecido, só que eu não ativei ainda. Não, o meu eu ativei, cara. O esquema que tem que fazer lá, que eu fiz besteira, foi porque eu ativei pra receber em dólar. Ah, em dólar. Lá também tem a opção de receber em euro, cara. É melhor receber em euro, né? O euro é mais caro, né, velho? É, bicho, quando vier pra conta. Mas não dá pra mudar? Não, você só muda na hora de selecionar, lá na hora que você aceita. É, então o meu não tá ativo ainda, eu posso mudar. Pode. Eu recomendo que você for. Eles pedem uma conta, né? Do PayPal, acho. E se eles pedem uma conta do PayPal, eles pedem uns dados. Na verdade, assim, se tiver o PayPal, eles fazem quase tudo automático, né? Eles só pedem uns dados de nome, um negócio assim. O resto que tem no PayPal, eles só exportam pro servidor deles e aí deixa tudo seguro lá pra quando for te pagar, eles. Ele só deposita na conta, né? Ah, legal. O celular já tá indo pro pau, a bateria também.
até agora na live. Tô assistindo a live pelo celular aqui. Pô, aí sim, hein? E os comentários eu vejo por aqui. Aqui à direita, não podemos errar esse caminho. Se errar esse caminho, caixão pro Billy, galera. Aí nós não vamos ferro e bruto. Aí quebra as pernas. Aí quebra as pernas, velho. É o terceiro caminho errado, não dá. Não, daí não dá, né? Só que juntou nas minhas moedinhas pra pagar o pedágio do Marcelão aqui. Isso, já pega as moedas aí no bolso. Tá tudo aqui. Tá aqui na caixinha aqui, ó. Ai, caramba. Não, né? A gente desviou dois pedágios, cara. Foi bom pro patrão isso aí. Vai sair no lucro. Vai ficar satisfeito. Ou ele vai dizer assim, porra, preferi que você tivesse pago o pedágio, porque você gastou mais diesel pra poder fazer esse desvio. Perdeu o tempo, deixou a carga chegar atrasada e eu paguei multa. Então aqui, galera, vocês vão conhecer o pátio do... da aduana aqui, do porto aqui, onde faz o... onde a gente vai pegar o ferribote, ó. Pra ir pra... lá pra Inglaterra. 30 por hora. Estamos dentro da velocidade. Vai passar. Tava doido. Parece um pouco. Não consegui. Quando teve promoção, não tinha dinheiro. A Wei tá passando os dias aí contigo? Não, pra São Paulo, pra Brasília, pô. Como é que você falou, não? Ela tá secando o cabelo e tal. É, então ela tá aqui. Tá aqui no parque. Cara, dela, tá aqui também. Eu achei que nós ia de navio, mas não é trem, velho. Eu acho que é. Que fita. Vamos ver. Pode isso. Vou postar aqui, mano. Vamos ver os destinos de viagem. Cara. Poxa. Eu acho que eu caguei o pau, velho. Vamos ver aqui. Cáliz. Não tem partida, tempo de viagem, preço. É, mas eu acho que é. London. É isso aí mesmo. Vamos partir. Eu estando em Londres depois. Ah, é trem, velho, ó. Que louco. Primeira vez que eu viajo de trem, ó. Conquista alcançada. Piuí, piuí. Cheguei em Londres. Muito rápido, velho. Esse trem é o trem bala. Ó. É um terminal de cargas de trem que tem aqui, cara. Bem diferente do que é o ferryboat. O ferryboat é mais louco que você enxerga o mar. Mas, isso aí ainda atravessa, né? Mas sai por aqui, eu acho, né? É o único lugar que dá. Olha lá. Tá marcando ali um tracejado, mas... O Eduardo tá perguntando sobre a Azubu. Se você já tentou na Azubu fazer live por lá. Ainda não. Eu vou ver se eu faço uma inscrição lá e vamos tentar fazer por lá. De repente é uma boa também, né? Você já tentou lá? Já tentou? Cara... Lá? Eu vi gente fazendo lá, mas eu não fui muito com a cara do layout. Do layout? É meio embaçado? É meio feiozinho lá o negócio, mas eu não sei como é que funciona tudo. Será que tem monetização também, não? Acho que tem, mas deve ser aquele esquema de inscrição, né? Tem que ter uma quantidade de inscrição, quantidade de visualização. Tipo o YouTube, assim, né? Isso. Eu sei que tem uma galera que eu conheço que faz live todo dia lá, bicho. Eu falo, para com isso, bicho, eu não tenho tempo pra isso, não. E aí os caras ficam... Pô, e só faz jogo, assim, hypado, né? Só faz os joguinhos hypados. Aí, aí quebra as pernas, né? Quebra, né? Bom, mas, já que nós estamos na Europa, vamos andar pelo lado esquerdo. Nossa, eu falei, ó, chegamos de madrugada no bagulho aqui. Nem nasceu o sol ainda. Cara... Deixa eu ver o mapa, velho. Mas você não está rodando esse jogo na qualidade ultra, velho? Não. Ultra não. Baixo, né? Ultra baixo. Não, minha live é em 480p, velho. Aham. É, mas o jogo não tá no ultra.
Porque eu tô vendo aqui a qualidade. Pô, cara, você não tá usando o jogo na máxima qualidade, mas ele já tem uns gráficos bonitos pra caramba. É, né? Na ultra qualidade baixa. A ultra baixa. Ultra baixa. A pior de todas. Ó, aqui já vai começar Londres, rapaziada. E aqui o bicho pega, ó. Porque já tem, eu já ia entrar na pista errada, ó. Tem que entrar nessa pista aqui. É um inferno lá em Inglaterra. Aí, ó. É. Mas vamos lá, né? Foi aceito o desafio. Então, o que, que a gente não faz por 21 mil? Tem um lugar que eu vou aqui, cliente que eu atendo aqui, bicho, que eu vou de carro lá. É mão contrária lá, é mão inglesa, né? Uhum. Putz, grilo, velho, dá um nó na cabeça. Ó, o Eduardo falou que lá na Zubu tem só LOL e Smite. É, então, a galera fica jogando esses joguinhos aí, cara. Se for pra jogar esses jogos lá, eu também abro uma conta lá e vou jogar Smite com o portal lá. É, então, mas é que é assim, é o que mais dá lá, né? Aham. Uhum. Se você for ver, se for pra ficar fazendo só esse tipo de jogo só, pô, fazer o mesmo que todo mundo, não tem graça. Não. O LOL eu não jogo, então... Nem dá, eu também, eu parei com isso, cara. Parou? Saiu dessa vida? Saí dessa vida de LOL, Dota, essas coisas tudo aí. Essa vida social. Agora tem vida social? Agora eu tenho. Um pouquinho, mas tenho. Então. Não, você tá tudo. Não, velho, eu tô empenhado no canal agora. Eu tô postando vídeo quase que cada um, dois dias. Eu andando pro lado errado já. O cara já parou, ficou meio cabreiro. Eu esqueço, velho. O que que é, né, cara? Eu tenho postado vídeo direto no canal e com isso tá movimentando o canal. Eu não tinha percebido que isso movimentava o canal, cara. Todo dia sempre tem dois. Não vou exagerar dizer que 4, 5, porque às vezes dá 4, 5. Teve dia que eu tive 10 inscritos numa pancada, teve dia que eu tive 2, teve dia que eu tive 3. E conforme eu vou postando os vídeos. Só que a visualização ainda tá baixa, porque leva um certo tempo pros caras assistir, né? Porque eu tô postando meio direto. Mas por que que eu tô fazendo isso? Porque eu tô coçando o saco. A faculdade eu terminei, graças a Deus. Hoje fui lá fazer o ENAD. Não sei se já ouviu falar dessa parada. Tô ligado, que é uma avaliação. Não, se eu não fizesse isso, eu não podia, no caso, pegar meu canudo. Fui, assim, convocado de livre e espontânea pressão. Ou você vai, ou você vai. Né? Aí fui lá fazer essa porra. Fiquei as 4 horas de prova. Fiz direitinho, mas se eu sair um dos melhores da turma, ainda ganho uma pós pela faculdade na faixa daí. Aí provavelmente eles vão fazer uma propagandona lá e falar que eu, né? Aí vou servir de marketing pros caras. Se eu ganhar, né? Se não ganhar também, pra mim dá na mesma. A pós eu vou fazer de graça ou não, de um jeito ou de outro eu vou fazer. Então, tem que estudar, molecada. Tem que estudar, velho. Jogar é gostoso, ter canal no YouTube é muito mais legal, ter essa interação, mas eu tô aproveitando agora que eu tô coçando o saco e porque eu fiquei desempregado, né? Então, por causa dessa crise aí da Dilma aí, eu tomei na cabeça, né? Fui um dos que tomou na cabeça. O pessoal que ficou lá na fábrica, se eu não me engano, hoje eu já fiquei sabendo que vão pegar tudo férias coletivas, agora o mês todo de dezembro, pra você ter uma noção. Então, porque a coisa não melhorou nada. Provavelmente eles voltam em janeiro, e em janeiro, se a coisa estiver ruim, vai ter mais corte. Então, eu tô aproveitando, né, velho? Aí vamos gastar o dinheiro da Dilma aí do seguro-desemprego. E outra multa por excesso de velocidade, agora eu vou tacar o pé, só de raiva. Vambora. Eu nem tava correndo tanto assim. Tava só 90 por hora. O Eduardo perguntou de que faculdade que você faz. Cara, eu fiz tecnologia de logística, tecnologia em logística? É logística, isso. Velho. É tecnólogo. Isso. Que é, o curso é menor, né? Menos tempo. Mas tá valendo. E a minha faculdade ainda, pra ajudar, porque eu sou um cara que sou novinho igual vocês, então eu não... Por eu trabalhar e ter um monte de outras coisas, e pela questão custo-benefício, eu optei por uma faculdade de ensino à distância, que isso aí tá, hoje tá
um pouco menos, vamos dizer, marginalizado, mas ainda tem um pouco. Mas, assim, independente, se eu fosse fazendo uma presencial, é lógico que o aproveitamento de uma presencial é diferente de uma à distância. À distância você tem que se dedicar mesmo, porque senão você toma bomba. Você vai ter o suporte de professor e tudo mais, mas talvez você não tenha um aproveitamento tão bom quanto quem está dentro de uma sala de aula todos os dias. Não sei, isso aí é uma questão de ver. Após agora, a minha ideia não era fazer a distância. A minha pós eu quero ver se eu faço presencial. Até mesmo que deve ser duas ou três vezes por semana. Então, não tem problema. Aí é sim, aí é daí que eu vou ver, entendeu? Vamos socar a bota aqui, ultrapassar pela direita mesmo, já tava acostumado lá no outro. E a curva aqui, pra... e vamos bater no Passat do cara. Eita porra. Não, né? Ó, aqui ó, vocês sabem como é que estoca vento aí, ó. Tá vendo aí, ó, os ventiladores aí, os ventiladores eólicos aí, de energia eólica? É os estocadores de vento. É os estocadores de vento aqui, que a Dilma quer pôr no nosso país aí. Temos que estocar vento, rapaziada. O Eduardo Castro disse que escola podia ser assim também, viu, a distância. Tem curso sim, cara. Tem, cara. Telecurso 2000 aí, ó. Mano, vai chegar um tempo que no futuro eu acho que vai ser assim, cara. A função de professor vai ficar só online, assim, só pra dar suporte. Cara, aqui no Brasil eu tenho quase certeza que vai ser assim, bicho. Ah. Que hoje em dia tá uma bagunça. Tá, cara. Importante que nós estamos chegando perto da entrega da carga já. E eu não tive tanto problema. Tive só umas 3, 4 multas e tudo mais. Mas eu não esperava que ia ser de trem, eu tava achando que era o ferribot. O ruim é que a gente furou dois pedágios, eu queria mostrar o pedágio pra vocês. Cara, eu não gravei isso, velho. Eu tava indo num galeto assim, daí faço uma curva e daí já de cara o pedágio, que nem tá indo aqui. Ó, radar. Ah, 90. Não era radar? Se era, eu acho que era, velho. Aí quando eu fiz a curva dele cara com o pedágio, tinha um... Tipo, na reta que eu tava, tinha um carro que tava passando já. Quando abriu a cancela pro carro, eu tava freando. Eu vi que não ia dar tempo, que eu ia bater. O cara, mas deu certinho, que eu tava quase parando. O cara arrancou, eu acelerei. Eu passei lotado no pedágio, não paguei nada. Cara, eu não sei se eu tentar isso no jogo, eu vou conseguir fazer de novo. Mas eu devia até gravar um vídeo. Eu falei, puta, por que que eu não tava gravando isso, cara? Eu ensinar como furar pedágio no Euro Truck. Eu vou fazer um vídeo desse ainda, vou tentar algumas vezes. Só funciona no Euro Truck, tá? Pra ver se funciona. Na vida real não dá, não. Não, eu já vi os malucos. Depois, não, sem os... em casa. Ah, pode ser, mas aqui os malucos fazem, cara. Tem uns lugares. Se puder aquele sem parar lá, por exemplo. A câmera assim fica gravando assim. Não, sempre na hora tem que câmera. Você eu passa lá. Eu passei da entrada pra ir pra carga. Ó. O negócio aqui, agora eu vou ter que pegar uma secundária aqui. De novo. Maravilha. Essa carga vai chegar atrasada, não vai ter jeito. Conversando aqui, batendo papo, muito descontraído, mas oi! Oi, mas olha só, mas perdeu a entrada. Oi. Perdeu. Mas não dá nada, muito. Gente. Entra na próxima aqui. É, não vai, mas eu posso mudar, E, enfim, aí o que acontece? Os caras fazem o mesmo esquema. Para atrás de um carro bem colado. Quando o cara paga, que a mina abre a cancela, ele passa colado junto, velho. Ele passa colado junto e vai embora. Eu vi isso aqui fazendo aqui em Santa Catarina, isso, cara, no pedágio aqui. E tá vindo caminhão de lá, mano. E aqui é pista simples. Próxima à esquerda. Tem que subir um morro aqui. É. É, mano. É isso mesmo. O Jair falou que na vida real a irmã dele fez isso no shopping. Ela passou atrás de uma viatura. Sério? Pra não pagar o estacionamento?
Que vida louca! É. Porra, atrás de uma viatura é vida louca, age mesmo, hein? Ai, ai, ai. É que provavelmente tem sensor naquilo e quando, tipo, o sensor para de pegar a lataria do carro, ele já baixa, cancela, né? E quando você tá muito Isso. colado, não dá tempo. Ele reconhece como se o seu carro fosse um caminhão, fica grande, né? É, uhum. Ele espera para fechar. Espera para fechar, justamente. Eu acho que funciona desse modo. Ele tem um delay entre um carro e outro. Então, se você conseguir pegar esse delay, Você você tá. a cancela, você tá feito. Só que aquelas cancelas, na real, aqui, pelo menos, em Santa Catarina, elas são plásticas. Se tu der uma porrada nela, ela arrebenta todinha. É. Eu fiz um vídeo batendo na cancela, cara. Muito barbeiro, cara. O freio do caminhão faltou, velho. Fui freando o motor e isso é eu querendo entrar pro lado errado. O cara já me xingou de filho de uma X-salada. Aqui. Seu filho de um X-salada. Agora eu não sei se eu vou conseguir virar aqui, mano. Agora embestou tudo aqui, deixa eu ver. Ah, velho. Desculpa, mas eu vou dar uma rézinha aqui. Vai, agora vai. Ah, para buzinar. Buzina pra tua avó. Ó que lagoa bonita ali, velho. Vai arrancar um pedaço do carro do cara, ó lá. Ó. Porque ele embicou lá, ó. Ó lá. Já pegou, ó. Já ligou o alerta lá. Tá vendo? Ah, mas passou. Não bateu. Olha só que bonito esse lugar aqui. Ó, o gráfico no. Como é que se falou, Wala? O gráfico É no ultra, no ultra baixo. ultra baixo ali, a água do rio, ó. Caraca, bonito. Vamos lá que tá chegando o bagulho. O disse que lá em Minas é de alumínio as cancelas. Tá por De fora. alumínio? É. Aí Cortar a cabeça. aqui se fizer de alumínio não para uma, os craquelentos vão e roubam tudo. É. Os caras roubam, vendem por peso, comprar craque. Tu viu? O cara ainda me deu uma buzinada, o chifrudo, velho. Ai, ai, ai. É. Ó, Solt Fanfon descoberta. Sei lá como é que pronuncia isso. Cidade nova, que eu não tinha vindo ainda. Que legal, velho. É aqui, aqui. Perto ali, naquele portão. É um da pista, que é bom que já tá do lado certo pra entrar, não precisa nem. Cadê? Ah, vira aqui. Esperar o sinaleiro, né, mano? Aqui eu já posso ir no amarelo, você já arranca e já sai. A empresa do outro lado da rua, que beleza, mano. É lá, ó. É aqui, ó. Aqui mesmo que a gente vai entrar. Ah, me deram multa e eu tava no amarelo, seu ladrão. Ué, lugar pra. Ih, eu entrei na rua errada ainda. Puta que pariu, mano. Ai, caramba, velho. A empresa tá. Vou ter que fazer a volta na quadrilha. E ainda tava na contramão ainda. Meu, é andar aqui é o bicho, cara. Vou fazer a volta na quadra que eu acho a empresa de novo. Não dá nada. É, vamos passear aqui pelo Reino Unido, né? Maravilha. Quem tá acostumado é foda. Aqui eu vou Pô, entrar bicho, no. Aqui eu eu acho que fico vou entrar. imaginando, cara, que é só lá que é assim, né? Pois é. Eu não sei por. É, lá tem. A Jamaica é assim. A Jamaica também é A assim? Jamaica também é assim. Eu produzi caminhão da Volvo que foi pra Jamaica. Tudo com direção lado contrário. Tudo lado direito. Carro também. A gente produzia lá na Volvo pra Jamaica. Tem outro lugar também. Tem mais de um lugar. Não é só lá não. Que é a mão esquerda. Mas é porque é de colonização deles, entendeu? Não, então, porque assim, a maior parte do mundo é esquerda, né? Então eu Sim. imagino eles saem. A gente indo pra lá é ruim, imagina eles vindo pra cá, como que seria? E vou falar a verdade pra você. É ruim pilotar um carro com a direção ao lado contrário, cara. O câmbio fica na tua mão esquerda, cara. É Nossa. muito esquisito, velho. Acostumar, né, cara? Putz, grilo.
Mas pelo menos não inverte embreagem com um acelerador, né? Não, isso não. Se inverter, se ferrava de vez. Aí lascou de vez. Na hora de passar a marcha acelerada. Ainda bem que a gente fez a volta, que aqui é só entrar pra empresa. Eu nem vou tentar encostar esse caminhão na moral, porque é que o pátio é bem parecido, mas encostar aqui, eu já devo estar atrasado. Serviço completo, excelente, ó. Ainda consegui tirar excelente com tudo aquela zicarada que deu, velho. Que é isso, mano. Caraca. 12 horas e 48 minutos, eu percorri quase 1000 quilômetros. 992. Caraca, velho. Aí, o Eduardo falou, a Dilma é o prefeito daí. Olha os caras. Vamos dar um continuar aqui. Aqui agora, olha o que eu apliquei aqui, ó. A parte de transporte de combustíveis, eu tô quase fechando. Transporte de cargas perigosas. Longa distância, eu não vou aplicar, porque mais longe do que isso eu não quero ir, tá muito longe já. Carga de alto valor é uma boa. Just in time dá pra deixar como tá aí. Carga frágil. Eu vou pegar a de alto valor. Mais uma. E beleza. Bom, pessoal, nós temos aqui então. Já estamos no nível 11. Estamos com 12.775 km percorrido ao todo do jogo. Olha o nome da minha transportadora. Transportadora Motherfucker MDF. O meu lucro do dia foi de... Ah, tá. Número de garagem. Eu tenho uma garagem já, não sabia, meu. Certo, agora, então agora dá pra comprar meu caminhão. Então vamos ver se a gente compra o caminhão. Ó, o banco aqui, ó. Sempre ofertando crédito, ó. Empréstimo. Ó. Empréstimo, caramba, eu não vou fazer empréstimo. Só se for pra comprar um caminhão novo depois, mais tarde, não sei. Vamos nas concessionárias. Temos das marcas disponíveis: MAN, Mercedes, Renault, Volvo. Acho que... Ah, temos aqui na República Tcheca, Renault, Volvo, MAN e na Holanda, Mercedes. O que que vocês me dizem? O que que eu compro? Mercedes? Eu tô entre o Mercedes e o Volvo. Vamos ver os preços aqui. Vamos ver os preços dos voos. Ó, comprar online é só para quem tem mais de 10 caminhão, tá? Isso aí é para quem é cliente confiável. Vamos dar um pulinho lá. Tá, esse aqui é o modelo básico dos caras. Olha os da Renault. A Renault, mano? É, o Eduardo tá pedindo pra olhar os da Renault. Por que que ele quer que eu olhe? Oferta original. Será que é mais baratinho? Será porque é mais barato? Ó, o mais barato da Volvo tá 99 mil, cara. Ah, na direção da esquerda eu não quero, pô. Aí você quer me fuder, né, mano? Mas acho que isso aí dá pra trocar pra direita. Ó, o motor de 540 cavalos, velho. Bom, vamos olhar os Renault então. Vamos olhar os Renault primeiro. Vamos comprar caminhão da Renault. Vamos dar uma olhada então. Ah, pra ver se é bonito. Os caminhões da Renault não são feios, mas não são lindos. 2 de 8. Ele é um 4x2. Fala, Wala. O comentário do Eduardo, nunca vi da Renault. É um caminhão de 460 CV. Os motores deles são mais fracos, parece. Capacidade de tanque 1200 litros, 480, 430. Ah, é por nível os caminhões. Você não compra ele conforme o teu nível que você tá no jogo. Ó, esse aqui, ó. Show. Esse aqui é de corrida já, essa porra. Olha esse outro aqui, ó, personalizadão, que louco. É, vai pra Fórmula Truck. Eu sou nível 11, então eu só posso comprar até o 5. Esses outros aqui, prêmio, já é nível 16 em diante. Então, ou seja, o mais baratinho aqui. Opa, volta lá.
Vou ligar a luz dele. Vamos dar um giro aqui. O mais baratinho que é esse carinha aqui. Olha aí. Esse cara tá custando uma pequena bagatela. É um caminhão bonito, cara. Assim, não é bonito, bonito, mas... 380 cavalos. Vai ter carga, vai ter carga que ele vai apanhar, que ele não vai andar bem pra puxar, não. O Titânio tá aí na live, ele falou que você pode personalizar depois, mexer na mecânica e estética. Motor, né? Isso. Eu já queria, mas eu já queria pegar uma coisinha um pouco melhor pra ter que gastar menos, talvez. Sei lá. Menos upgrade, né? É. Ah, cor cinza. Cara, vou ver os Mercedes, velho. Uma dessa pega. Eu sempre gostei de Scania também, mas. Como eu não tenho nenhuma concessionária aqui da. Que eu tenha descoberto da. Alman. Volvo. Renault. Vamos ver os Mercedão. O Titânio pediu pra você pegar um Mercedes mesmo. Eu acho que eu vou pegar um Mercedes, porque os Mercedes são andadorzinho, cara. Vamos ver, ó, o básico deles aqui é o Actros. 320 cavalos. O Renault era 360 cavalos, né, velho? Uhum. Configuração personalizada, vamos ver o que dá pra fazer. Cabine, ó. Se você botar uma cabine top aqui, ó. Deixar ele melhorzinho e já. Mais 38 mil. Tá. Par de chassi. Eu vou deixar ele no toco, não vou deixar ele trucado, não. Ó, aqui tem uma estrela. 40 mil. Ah, não vai ter dinheiro que chegue daí pra personalizar, cara. Motor. 430 cavalos, velho. Eu já sei. Já sei o que eu vou fazer, mano. Já sei, peraí. Volta lá. Volta lá que eu já sei o que eu vou fazer. Vamos personalizar aqui, ó. Deixa eu ver uma coisa aqui. Mas esse aqui tá mais bonitão, né, cara? Quantos mil é esse? 103 mil. Aí me sobra 73 mil pra gastar nele. E esse? 98 mil. Mas ele é mais feião, né? Olha esse pretão. É. Da hora. Esse tá... pretinho que você falou é bonitinho. 180 até, cara. E 8 mil. Esse aqui não tem nível, velho. Bom, vou fazer o seguinte: vamos comprar esse aqui e daí a gente vai fazer o seguinte. Vou personalizar ele. Oferta original. R$103 mil. É. Transmissão. 421 cavalos, já é melhorzinho. Spring Space, direção. Não pode ser na esquerda, velho. Ah, deixa eu pré-visualizar aqui. Personalização, aí é que tá, mano. Vamos no motor já direto. Vamos botar um puta motor nesse caminhão aqui. Gastar mais 17 mil pra deixar ele. Ele tá com 421, vai pra 476. Vai aumentar 50 e poucos cavalos no motor. Vamos botar isso aqui. Interior. Padrão Strange Space. Ó, dá pra fazer amadeirado, mas é 29 mil. Vai painel normal, não. Vamos ver a cor agora, manos. Branco, preto, vermelho, perolizado. É caminhão de empresa mesmo? Ah, é branco mesmo? É, não é não? Vou botar uns acessórios aqui. Parasol. Já tem. O que é aqui? Espelhos principais.
Lucas tá pintado ali vermelho. Ah, pintadinha. É. Vamos ver aqui o que, que é. Ah, isso aqui é legal, velho. Isso aqui dá uma. Um tchano com a minha, ó. Mas é acessório também, né, velho? O negócio não é. É só pra deixar bonito. Vamos ver o que, que tem aqui. Acessório. Ah, pra botar em. Acessórios aqui não tem. Vou fazer o seguinte. Deixa eu ver uma coisa aqui. Rodas. 1.400, 3 e pouco. O outro modelo, 3.900 e pouco, 4.000 e pouco. Dois tipos de roda que tem aqui. Não, não, não. Cara, eu vou deixar as mesmas rodas. Bicho mais muquirana, não quer gastar dinheiro, né, Wala? Segurando, né? Segurando. Segurar, senão... né, velho? Aqui, aqui é legal. Isso aqui eu vou botar. Quanto custa? 1.300. Tá bom. Aí eu vou botar aqui uns, umas lanterninhas. Colocar da branquinha, né? Fica show. De 110 euros. Bota uma aqui. Uma aqui. Uma aqui. Uma aqui, uma aqui e uma aqui. O Eduardo falando. Quando for dar uma volta com um caminhão novo, aperta o freio e acelera ele. Por quê? Pra ver se segura? É. Tá, eu quero saber se... Tá, mas... Volta lá. Como é que faz pra pôr a luz aqui? Tem que dar um clique ou dois cliques? É, dois cliques. Ah, tá. Clica ali. Deixa eu ver se deu certo. Tá. Eu acho que deu certo. Cantar pneu. A habilidade diz que é pra você cantar pneu, pra você fazer aquele esquema de derrapá-la, segurar o freio e acelerar. Vamos confirmar a primeira compra do caminhão, né? Eu comprei o motor, não? Tá, pintura. Vamos comprar o caminhão primeiro, vai. Comprar seu primeiro caminhão conosco, por favor, volte em breve. Tá, mas já me despacharam? Porra, eu queria botar acessório no caminhão, caramba. Aí, tá aí o baita. É com esse que nós vamos ganhar a vida. Agora vai ficar assim, velho. Não vou voltar lá pra equipar. Aí a garajona. Então é isso, galera. Vamos dar uma partida aqui no bicho. Ah, é bonitão por dentro, ó. Vamos dar uma banda. Pronto. Já pega e já bate. Já nem que seguro não fez o caminhão ainda. Pegamos pro Mercedão. Isso agora só vai tomar mais cuidado, né? Agora tem que ter muito cuidado, porque o caminhão custa caro, a manutenção vai sair do meu bolso. É. Vocês vão sair daí pra me dar uma volta na quadra aqui pra ver qual que é desse caminhão ou não? Os caras querem dar passagem. Ó, ele comprou acessório, só um ali, ó, do lado direito, ó. O negócio que eu pus ali, ó, ficou uma lâmpada só, tem que botar o resto, velho. Não vai ficar feio. Ah! Ficou ridículo, cara. Ó, caralho. A porta do bagulho fechando vai barulho. Vamos, seus podres. Também, ó, bem numa avenida movimentada. O negócio, olha o trem passando lá, velho.
Moro perto da Ferrovila, cara. Da Cargoagil. Não é Cargil, Cargoagil. Lá em Curitiba tem um lugar que se chama Ferrovila. Que é um lugar onde é cheio de favela, é perto da linha do trem. Eu tô do mesmo jeito. Segura aí o ônibus. Pô, tá vendo que eu tô entrando aqui, dando alerta, pô? Andar com o caminhão vazio é uns outros 500, né, mano? Até gosto. Vamos ver. Aí sim, hein, mano, ó. Motor zerado, tudo zerado. Vamos dar uma banda na quadra. Vamos, seus putos, seus roda presa. Bonitão, bonitão. Siga bem, caminho. É, não perca. Às 8 da manhã. Vou dar uma volta na quadra aqui, fazer uma multa já. Já vou passar no... Passei no vermelho já, pra estrear o caminhão já sem placa, que já ganhei uma multa. Que louco, vamos dar uma volta aqui. O caminhão é bom, vazio é da hora, velho. Então, galera, ó, eu acho que depois dessa volta nós vamos encerrando a live. E eu vou deixar pra fazer as viagens com esse lindo caminhão aqui na próxima, beleza? Que eu quero jantar, vocês também tem que jantar, hein? Tem um monte de coisa aí. Amanhã é segunda-feira, daqui a pouco começa a tocar aquela musiquinha assim. E aí você vê que tá tenso o negócio. Tem um de vocês aí que parece que estuda à tarde, né? É, esse tá sossegado, mas aí é aqueles que estudam amanhã de manhã cedo, né? É complicado, né, mano? História. Vou entrar aqui já na rotatória, já batendo nos outros, no gás, ó. O Eduardo disse que você tinha falado que tinha um jogo parecido com esse do celular. Ai! Você sabe o nome. Cara, eu sei que tinha um de ônibus. Eu tinha visto uma vez um de ônibus parecido. Escreve Euro Truck aí, alguma coisa assim no, na busca aí da dos app aí. Que provavelmente ele vai te mostrar alguma coisa. Se eu não me engano, eu vi isso aí, cara. Se eu não tô falando besteira. Mas eu não sei se o jogo é bem idêntico a esse. Não sei se só vai aparecer a parte de fora do caminhão. É, escreve simulador. Simulador de caminhão. Alguma coisa assim, na pesquisa. Pô, o problema é eu achar minha garagem agora, onde é que tá, né, mano? Ah, é lá perto do trem. Eu tenho que ir reto, pô. Eu acho que abriu o sinaleiro e eu tô marcando aqui. Já iniciei bem. Caminhão novo. Já deu uma batida e, ali no meio, no canteiro. E meti uma multa já de cara, já, né? Aqui agora eu vou entrar, mano. Eu vou meter o bico aqui, vocês dão licença. Isso, segura aí, ó, o seu carro. Vou botar na garagem. Guardar o bichão aqui na garagem. A nossa pequena empresa, Grandes Negócios. Estão convidados aqui. Caraca, eu fui ver aqui, ó. Tem um monte, cara. Tem um monte de simulador de ônibus aqui, bicho. No celular? É, na Play Store aqui do Google, tem um monte. Tá até de avião, caraca, simulador de avião. Que legal. Mas eu tô vendo aqui, tem bastante aqui, cara. Eu vou achar um aqui legalzinho. É, compartilho pra galera depois. Ó, o caminhão veio com o tanque cheio, galera, tá? Meu, que música alta do capiroto dentro da garagem. Então vamos dar um enter aqui para gerenciar a garagem. Vamos ver. Caraca, tem uma. Ó, a minha garagem fica lá em Praga. É uma pequena, cabe um caminhão só. O meu lucro diário é de 24 mil. Quer dizer, hoje eu já não vou viajar, já não vai dar muito lucro. Uma garagem totalmente equipada desse tamanho precisa ganhar muito dinheiro por semana. A barra mostra que essa garagem está conseguindo fazer. Ah, beleza, essa barra aqui. 20 mil, que é o que mais ou menos que tem que tirar na semana. Eu tenho 59 mil que sobrou do meu trampo, tá ligado? E posso contratar 1, 2, 3, 4, 5, 6 motoristas, eu acho. Não, aqui são dois caminhões. Não, é um motorista cada caminhão. Esses dois cadeados aqui eu não sei pra que são. Enfim, galera. Pode ser um caminhãozinho extra, hein? Pois é.
Eu não vou comprar caminhão, vou fazer viagem com o meu caminhão para começar a ganhar umas grana, para começar pelo menos poder dar entrada num caminhão novo, para o banco não me comer pelas pernas. E daí vou ter mais o custo de contratar um motorista. Mas eu acho que primeiro eu devo fazer a vida com esse caminhão, que até conseguir o dinheiro, grana de comprar outro à vista, sei lá. Que esse eu comprei à vista, não devo nada para banco. O banco se ferrou na minha mão nesse jogo aqui. Ele não conseguiu me tirar o dinheiro. Eu fui pegando experiência e fui ganhando dinheiro. E tá aí o caminhão zero. Não é aquele caminhão equipado, mas com o tempo a gente dá o jeito. Como ele é o primeiro da frota, então ele vai ser o xodó, né? Então é isso. Galera, deixa eu voltar aqui. Voltar uma aqui, a República Tcheca, minha garagem lá na Tcheca, hein? Gostei desse lugar. Mas, credo. Oi, Oi. vai, olha só, oi. Então, eu queria agradecer a todos vocês que até agora participaram da live. E a presença do meu amigo aqui, o Wala. Wala, que não sei se o pessoal já foi lá, já deixou o link do teu canal, já conversou com eles aí, Wala. Eu não mandei ainda não, vou mandar lá no É, chat o link manda no da chat lá, o Xbox pessoal pode próximo. visitar teu canal, se quem quiser, né, tiver afim, dá uma olhada lá, se gostar, já se inscreve e vai lá que o Wala tem um conteúdo bem legal também, bem divertido. E quer falar alguma coisa, Wala? Cara, só que voltem para assistir essas lives do Marcelão, que cara, esse jogo é muito show de bola. E eu quero ver live de DayZ, Marcelão. Quero ver live de DayZ sua, porque eu tava vendo um vídeo seu lá do jogo que era o antigo WarZ, cara. Eu achei um gratuito na Steam semelhante, cara. Os cara pegou esse jogo aí, todo mundo tá fazendo esse jogo modificado, velho. Vocês grilam. Não, cara, é assim, ó. Depois do WarZ saiu, virou Infestation. Eu fiz um vídeo falando sobre isso. E depois postei lá no meu outro canal o tutorial de como instalar esse. É, aliás, eu postei no canal lá a instalação, o link do mesmo. É o de NewZ. Então fiz live de NewZ, que é eles chamavam de, como é que é, de, ó, o celular pitando. Infestation lá, né? É, o Infestation de NewZ, eles chamaram de, ah, Márcio Mitsu retweetou. Grande Matarazzo. Matarazzo Mitsu, galera, tá sumido o Matarazão, saudade dele. É, de vez em quando ele larga um vídeo ou outro, ó. Vou dar um RT aqui, né? Então, os caras falaram que era um emulador que agora se tornou oficial. Então, se os criadores, desenvolvedor lá, os caras participaram disso e acham que tá bom, realmente o jogo, eu joguei, tá bem melhor do que quando tava na mão deles. Só que tem todo um esquema por trás disso tudo que muita gente às vezes não entende o que eu quis falar naquele vídeo. Até tava tendo uma discussão com o moleque lá, o moleque daí depois acabou entendendo e falou: pô, tu é muito educado e tal, vou acabar. Gostei de você, vou me inscrever no seu canal. Ah, o que aconteceu? Os donos lá resolveram botar esse jogo desse cara para rodar, até mesmo porque esse cara, se você for pesquisar, ele tem canal e página no Facebook, esse cara fazia aimbot e hack para esses tipos de jogo, cara. Aí eu não Nossa. sei se foi por medo que os caras aceitaram isso dele estragar outros jogos para frente. Ou se foi uma parceria mesmo, tipo, ah, a gente passa o jogo para você, a gente divide os lucros, você faz um hack e tal. Por enquanto o jogo tá bom, cara. Vamos ver para frente. Tomara que continue, cara. Eu Tomara que achei um outro continue. gratuito que é o mesmo jogo. É, na Steam também, chama Aftermath. Ah, o Aftermath. Cara, eu É um joguei, tipo derivado. assim. É, o único bom dele é que não tem PVP, né? Então, tipo, se você quiser catar Eu item, fiz vídeo matar de zumbi. Aftermath. É, então, o joguinho é legal, mas perde um pouco porque só servidores, os gringos, então fica ruim. O lag é É, absurdo, e eu bicho. peguei um jogo também gratuito na Steam, que é tipo FPS, tipo. É tipo o Point Blank, Hand Blank. Ah, sei. E os caras fizeram acho que em cima da engine daquele jogo. Só que tem mulher no jogo, e é bem legal o jogo, só que está liberado só para os IP dos gringos. Aí lá eu fiz o vídeo no meu canal e fiz o outro vídeo tutorial lá no outro canal ensinando como é que instala o jogo, como é que baixa ele, porque ele não está disponível para baixar na Steam, tá? Baixa direto do site dos caras lá. E como você mascara seu IP para os caras, para o jogo aceitar você dentro do servidor lá para jogar.
O programinha, tudo, deixei tudo disponível lá para quem quiser. Tudo free. Até enquanto os caras não descobrirem isso, né? Porque até então eu fiz um negócio para realmente burlar o esquema que quando você entra pelo jogo normal, por mais que você baixe lá no site, ele vai reconhecer seu IP que é do Brasil. E brasileiro lá eles não querem saber por enquanto. Até mesmo porque o jogo não foi liberado aqui na Steam, ele só tá lá, tipo, o enunciado, mas não tá liberado. Ele vai ser um jogo free também, mas ainda não tá liberado, né, cara? Então é isso. Galera, vou deixar aqui meu forte abraço pra vocês, o meu muito obrigado de coração mesmo. Ó, não dá pra tirar a cabeça pra fora do caminhão, ó. Tem música aqui fora, velho. É o mod de pack de som que eu instalei aqui. E é isso. Então, vamos encerrando por aqui, né? E grande beijo no coração de todos e até a próxima live. O Ala quer falar mais alguma coisa? Se despedir do pessoal? Só dá um tchau aí pra galera. Valeu pra todo mundo que ficou aí desde o começo e voltem sempre que a gente tá aí, bicho. É isso aí. Foi um prazer ter vocês aí na minha viagem aí. Nessas viagens aí na cabine aí. Participar com vocês aí. Eu não pude comentar muito, mas tá olhando o comentário de vocês, mas deu pra fazer do jeito que deu. Beleza, galera? Isso aí. Então, um abração pra todos aí e até mais. Valeu. Tchau. Boa semana a todos. Fui. Falou!